Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Miguel do Rosário, âncora do Jornal da Fora. É um grande prazer recebê-los. Deixa eu trazer aqui minha amiga Yara Vidal. Tudo bem, Yara? Oi, Miguel. Oi, comunidade. Boa tarde para todos. E já dando as boas-vindas para o Ivan, né? Que está entrando aí, nosso É isso parceiro. aí. Tá aí, Ivan. Boa tarde, gente. Boa tarde, Miguel. Boa tarde, Yara. Boa tarde a todos que estão assistindo. Boa tarde a todos. Hoje teremos vários convidados. Vamos fazer um giro de notícia relâmpago hoje, bem rapidinho. O Felipe Nunes, que é o CEO da Quest, prometeu entrar 17h15. Então vamos lá, Ivan. Deixa eu dar um recado primeiramente para o pessoal, lembrando que é importante deixar um like no início da live. Tanto quem está assistindo ao vivo, quem está assistindo gravado, deixa um like, é importante para a gente. Quanto mais like, mais a audiência cresce, mais fácil. Se puder compartilhar melhor ainda, deixa um like, depois compartilha. E se puder também deixar um super chat, um super chique, qualquer colaboração financeira aí para a gente ajuda muito a gente pagar aqui esse programa, tá? Então, obrigado pela audiência. Deixem comentários com a cidade de onde vocês estão falando, perguntas que a gente vai tentar interagir ao máximo. E vamos lá para nosso giro relâmpago. Vamos lá, Ivan. Bora lá, Miguel. Bom, hoje, como todo mundo sabe, o principal assunto do dia, com certeza, é a sabatina do Cristiano Zanin no Senado, né? Indicado pelo Lula para ser novo ministro do STF. Ele precisa passar pela sabatina, que está ocorrendo neste momento. Eu vou deixar para o Miguel depois explorar isso mais com os convidados, né? Porque tem bastante vídeo para passar, inclusive a aprovação no CCJ deve acontecer durante o jornal aqui, né? Então, eu vou começar com outro assunto, que é sobre o julgamento do TSE que deve declarar Bolsonaro inelegível, que este, por sua vez, vai ser o assunto do dia de amanhã, né? Amanhã está marcado esse julgamento. E hoje o Bolsonaro comentou sobre isso, comentou inclusive diretamente do Senado, onde está acontecendo a sabatina com o Zanin. Ele compareceu hoje ao Senado para visitar o gabinete do seu filho, Flávio Bolsonaro, e ao deixar ali o gabinete, ele falou rapidamente com a imprensa e mencionou esse julgamento, né? Segundo ele, ele não realizou ataque algum ao sistema eleitoral, né? O negacionismo dos fatos, né? Como sempre. Ele diz que a reunião com os embaixadores que ele fez, que é o motivo, que é a base para a ação que deve torná-lo inelegível, né? Ele diz que essa reunião é um direito dele e que não houve ataque ali às urnas. Só para reproduzir aqui a fala do Bolsonaro, ele disse o seguinte: eu não gostaria de perder meus direitos políticos. Ainda não sei se serei candidato no próximo ano para prefeito, senador ou no futuro para senador ou presidente. Mas para ser candidato, tenho que manter meus direitos políticos. E não há motivo para isso. Reunir-me com embaixadores é um direito meu. Eu me reuni abertamente com os embaixadores. Não houve críticas nem ataques ao sistema eleitoral. O que é uma grande mentira, né? Porque essa reunião que o Bolsonaro convocou foi justamente para questionar a segurança das urnas. Essa reunião foi realizada no mês de julho de 2022, ou seja, há poucos meses ali no pleito, foi realizada ali para confirmar uma narrativa, né, para endossar uma narrativa que ele já vinha encampando de colocar em dúvida a segurança das urnas, porque já estava previsto que ele perderia essas eleições e, claro, ele tinha que ter um argumento para dizer o porquê perdeu. E esse argumento seria dizer que a eleição foi fraudada. E aí, o PDT entrou com essa ação contra o Bolsonaro por abuso de poder político e abuso dos meios de comunicação. Porque o Bolsonaro, ao fazer essa reunião com os embaixadores e fazer essas críticas, colocar em dúvida o sistema eleitoral, ele utilizou toda a estrutura institucional da presidência da República, né, utilizou o palácio e transmitiu isso ao vivo para milhões e milhões de pessoas através dos canais oficiais do governo. Ou seja, isso pode inclusive ser interpretado como um ato de campanha antecipado, utilizando a estrutura do governo que não deve ser utilizada para campanha, e mais do que isso, né? Além de ser claramente uma campanha eleitoral antecipada, ele está ali atacando a instituição, a corte eleitoral, o sistema eleitoral brasileiro, e por isso o PDT entrou com essa ação. E esse julgamento dele é dado como certo que ele vai ser declarado inelegível. É muito difícil que o resultado seja diferente. O máximo que pode acontecer é esse processo se arrastar por mais algum tempo, caso algum ministro amanhã do TSE peça vistas. Mas, a princípio, já é quase uma certeza que Bolsonaro será declarado inelegível com esse julgamento que começa amanhã, quinta-feira. Yara. Pois é, né, Ivan? E é engraçado, porque a gente vê em looping, né, esse negacionismo deles, dos bolsonaristas, em todos os aspectos. E hoje é uma aula disso, né? As declarações do Bolsonaro e o que rolou lá na sabatina do Zanin, né, Miguel?
Exatamente, foi mais uma aula de cinismo. Por outro lado, também foi um banho do Cristiano Zanin. Eu assisti um pouco o início, depois peguei o meio, o final, é muito longo, mas eu percebi que ele estava um pouco nervoso. No final, ele já estava mais calmo. E todos os senadores da oposição, uma coisa que eu percebi, Yara, todos falando que ele vai ser aprovado com larga margem, né? Vamos ver, daqui a pouco sai o resultado. Mas, como o Ivan comentou, eu vou comentar isso um pouco mais tarde. Tem muitos vídeos aí, trechos. E vamos lá, vamos para a próxima pauta, Ivan. Bom, bora lá. Ainda complementando esse esquenta aí pro julgamento do Bolsonaro no TSE amanhã, Miguel e Yara. Hoje a advogada, uma das advogadas do Bolsonaro, né, a Karina Cufa, deu uma entrevista em que ela usa um argumento bizarro para defender essa reunião com os embaixadores que o Bolsonaro fez, que é a base da ação, né? E ela diz o seguinte: ela diz que essa reunião feita para atacar o sistema eleitoral brasileiro não teve caráter eleitoral. Esse é o argumento da advogada do Bolsonaro. Então, ao ela dizer isso, meio que já adianta um pouco qual será a tese da defesa a ser utilizada amanhã no julgamento, né? É muito provável que a defesa do Bolsonaro, ao fazer sua sustentação durante o julgamento amanhã, fale que Bolsonaro não usou aquela reunião com caráter eleitoral e, como ela disse nessa entrevista, teria tido um caráter institucional, porque ele é um presidente da República, ele pode conversar com embaixadores, etc. E qual que é o argumento dela para dizer que não teve caráter eleitoral essa reunião? Que essa reunião não foi com eleitores, que ele não estava ali pedindo voto, que ele não estava fazendo campanha. Então, só tem caráter eleitoral, né, na cabeça deles, no argumento deles, se tiver ligado a eleitores. Agora, sim, você transmitir uma reunião em que você ataca o sistema eleitoral para milhões e milhões de eleitores, não tem caráter eleitoral, né? Enfim, foi bizarro esse argumento. E ela ainda já adiantou, numa fala dela, qual deve ser a reação do Bolsonaro se confirmada essa declaração de inelegibilidade. Ela disse que o Bolsonaro deve receber essa decisão do TSE com inconformismo. Este foi o termo que ela utilizou. Ou seja, ela também já adianta aí que o Bolsonaro não vai sossegar, né? Não vai acatar a decisão assim pacificamente, né? E tudo mais. Ele pode entrar com recurso no STF após essa decisão do TSE, mas eu conversei com alguns advogados e todos dão como mínimas as chances de ele conseguir reverter isso, até porque boa parte do TSE que vai julgar o recurso dele é composta pelos mesmos ministros que vão julgar, que estão participando desse julgamento do TSE. E dificilmente o STF reforma a decisão do TSE e vice-versa, né? Ainda mais se a votação, como esperado, seja acachapante, né? Tem gente que está prevendo um 7-0 nessa ação contra o Bolsonaro, que inclusive o Nunes Marques, né, indicado pelo Bolsonaro, vote contra ele. Enfim, vamos aguardar para ver quantos votos ele vai ter. Mas a advogada Karina Cufa já deu a letra aí. Ele não vai sossegar, não vai se conformar, e a defesa vai argumentar que a reunião com ataques ao sistema eleitoral não tinha caráter eleitoral, por incrível que pareça, Miguel e Yara. Se colar, colou, né, Ivan, Miguel? É defender o indefensável, porque de fato, embaixador não vota. Mas durante o processo eleitoral, né, como você disse, você atacar o sistema eleitoral do seu país para gringo, além de totalmente antinacional, né, é óbvio que tem caráter político, né, não é institucional. Estava no meio de um processo eleitoral. Então, vamos ver, né? Eu acho que é meio que pedra cantada, né, Miguel? Sim, essa reunião do Bolsonaro com embaixadores foi a coisa mais bizarra que eu já vi em toda a minha vida, Yara. O Bolsonaro chamar praticamente toda a comunidade diplomática internacional em Brasília para falar mal do próprio país, falar mal do regime político brasileiro, falar mal das urnas eletrônicas. Realmente mostra o caráter doentio, né? E a alienação completa do Bolsonaro, a completa irracionalidade dele. Então, para mim, ele deve perder os seus direitos políticos, porque o que ele fez foi muito grave. A sorte nossa é que a comunidade internacional já sabia que o Bolsonaro
era perturbado, então não deu bola para aquele negócio. Pois é, Miguel, me recordo da época dessa reunião, que pouco antes, ali, horas antes da reunião ser realizada, os embaixadores, quando foram convidados para essa reunião e receberam um briefing ali, eles esperavam que fosse feita naquela ocasião uma apresentação do sistema eleitoral para eles, para que os embaixadores conhecessem como é que funciona o sistema eleitoral do Brasil e tudo mais. Então, nem mesmo eles estavam esperando que o Bolsonaro iria atacar o sistema eleitoral brasileiro naquela reunião. Eles estavam esperando uma reunião institucional do governo, um gesto de aproximação, né? Falar, olha aqui, no Brasil a gente vai ter eleições limpas, vai ter auditoria internacional, este é o sistema internacional, esse é o sistema eleitoral brasileiro, né? Enfim, este era o briefing da reunião. Quando chegou lá, todos eles foram surpreendidos com esses ataques sem fundamento nenhum, né, à credibilidade das urnas. Então, até eles mesmos foram surpreendidos. Vamos ver, né? Tudo indica que sim. Vamos ver os próximos passos, porque eu estava até vendo um tweet do nosso colega Azenha, sabe? Porque tudo isso, a gente não pode se iludir que o bolsonarismo está enterrado, né, Miguel e Ivan? Quem acompanha aí o Congresso está vendo eles firmes e fortes contra a pauta progressista, né? Na CPMI, na CPI, hoje, no Zanin, porque às vezes o cara não sabe nem o que ele está fazendo ali. Ao invés de ir fazer perguntas pertinentes para um cara que vai assumir um cargo tão importante no Supremo, transforma em palanque. O Flávio Bolsonaro ficou defendendo o pai, ao invés de, sabe? Então, dá até tristeza a gente acompanhar. Eu fico entristecida do que da gente estar lutando contra bolsonarismo. Além da agenda neoliberal, ainda essa tragédia moral, né, que a gente vive com o bolsonarismo. Yara, não morreu o bolsonarismo, mas perdeu. Perdeu as eleições em 2022 e está perdendo a narrativa. Várias lideranças importantes estão sendo presas, e presas não por esse complô que os bolsonaristas agora viraram todos, quer dizer, sempre foram, né, teoristas de conspiração. Nessa sabatina aí com o Zanin, você vê, por exemplo, como eles tentam impor a narrativa de que o judiciário brasileiro tá perseguindo eles. Não está perseguindo eles. Eles que cometeram muitos crimes. Né? Então, eles estão perdendo. Agora, é claro que a gente vai conferir isso nas urnas eletrônicas de 2024, vai ser o primeiro grande teste, mas as pesquisas mostram também que eles estão perdendo. Né? Tem a pesquisa Quest, que a gente, inclusive, vai comentar aqui. O Felipe Nunes deve entrar a qualquer minuto para a gente comentar. O Lula registrou um aumento impressionante de aprovação, sobretudo sobre o eleitorado bolsonarista. Então, isso mostra que é uma coisa que eu já esperava, né? Porque Mas o que eu acho, Miguel, é que politicamente ele segue vivo. Então, acho que a gente vai ter que aprender a lidar com essas tosquices durante muito tempo, que é eu acho que é um campo político que veio para ficar. Vai diminuir, vai desinchar, mas esse... porque eles vivem num mundo paralelo, Miguel e Ivan. E isso a gente... Olha o Marcos Duval, gente. É uma coisa que perdeu a graça, né? É o Congresso, não é... Por favor. Falando Marcos Duval, não sei se vocês viram que ontem ele passou mal no Senado, né? Depois da sessão da CPMI, dos atos golpistas... Ele passou mal, precisou de atendimento médico, foi para o posto médico do Senado, saiu sem gravata, todo suado e tudo mais. E parlamentares próximos ali diz que ele teve uma taquicardia. E ele saiu falando que teve uma crise de pressão alta e tudo mais. E aí eu fui rememorar até o que aconteceu ali, se teve alguma coisa que pode ter motivado esse mal-estar dele. E ele foi bastante questionado, né, nessa CPMI dos atos golpistas. Foi principalmente questionado pelo deputado Rogério Correia, que ficou defendendo que ele seja substituído dessa CPMI, que ele não participe como membro dessa CPI, afinal ele é investigado, inclusive, pelos atos golpistas, né? Então é bizarro que uma pessoa que seja investigada por incitar, por de alguma maneira participar dos atos golpistas, esteja numa CPI que vai investigar os atos golpistas, né? Mas, enfim, só para trazer essa noticiazinha aqui, caso alguém não tenha ficado sabendo.
Ah, mas deve dar trabalho mesmo, né? Emocional, mentir tanto. Menino, criar tanta novela é um roteirista, viu? O rapaz entende de cosplay. Ave Maria. Espero que ele fique bom, viu? Para poder responder, inclusive, pelas pataquadas que responde. Que ele fique bem calminho, bem tranquilo para isso. Não desejo doença para ninguém, não. É isso aí. Yara, Ivan, o meu convidado chegou, o Felipe Nunes, seu The Question, libera vocês. Hoje foi relâmpago, amanhã a gente volta. Um beijo. Boa tarde, gente. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, gente. Até. Deixa eu trazer aqui o cientista político Felipe Nunes, o CEO da Quest. Tudo bem, Felipe? Ei, Miguel, tudo bem? Como é que vai o senhor? Tudo ótimo. Tudo Tá bom, tranquilo. muito tempo que a gente não conversa. Pois é, tô com saudades suas. Também tava. Tá tudo bem? Tudo ótimo. Então Felipe, tá bom. então, eu chamei aqui você para, vamos ser bem objetivo, tem muita notícia para comentar, só que eu vou focar na sua pesquisa que você fez. Né, para a gente organizar aqui a nossa live. Você publicou uma pesquisa hoje, a sua empresa, a Quest, uma pesquisa de aprovação do governo, logo de manhã, foi muito comentada, foi publicada em todos os jornais, foi capa de todos os jornais, e aí vamos comentar. Deixa eu colocar logo aqui a pesquisa Quest, feita dia 15 a 18 de junho, 2.029 entrevistas, margem de erro de 2,2 pontos. Vamos lá. Deixa agora primeiro a amostragem, aprovação de governo. Vamos lá. Então, esse foi um dado que chamou a atenção. Você fez até um fio no Twitter e destacando esse fato que cresceu a aprovação do governo Lula de 51 para 56%, 42, a desaprovação caiu. Como é que você analisa esse gráfico aí? E seus primeiros comentários. Então, acho que o primeiro, Miguel, é chamar a atenção das pessoas para o fato de que essa pesquisa é talvez a primeira pesquisa de avaliação e aprovação do governo que, de fato, as pessoas têm como avaliar objetivamente o que aconteceu, né? As pessoas podem observar em fevereiro de 23, quando a gente fez a primeira rodada da pesquisa, 16% não sabia dizer se aprovava ou não o governo. Quer dizer, estava tudo no começo, né? O tempo vai passando, a euforia da vitória, também conhecida como lua de mel, vai passando, o luto de quem perdeu vai passando, e a gente chega em junho, 6 meses de governo, e acho que a gente pode fazer finalmente uma primeira avaliação, digamos, objetiva, né, de como as coisas caminham. Esse aumento de 5 pontos, ele tem duas características importantes, esse aumento da aprovação. O primeiro, Miguel, é que ele aconteceu dentro do eleitorado que votou no Bolsonaro em 2022. Então, não é um crescimento de aprovação entre quem já votou no Lula, é uma aprovação fora, né, do cercadinho do Lula. E dois, acontece na mesma direção, na mesma velocidade em que melhora a economia, ou melhor, melhora a percepção das pessoas sobre a economia. Então, é um resultado realmente que traz aí, digamos, objetivamente uma avaliação de melhora que está ancorada numa percepção generalizada, um otimismo generalizado que chega na sociedade brasileira nesse momento. Você falou sobre a questão do ele ter crescido junto ao eleitorado do Bolsonaro, Olha aí. procurando Não, aqui. isso, essa é a tela, essa é a tela, tá vendo? Olha lá. Entre quem votou no Lula em 2022, 90% aprova o governo, já era 88 em abril, né? Agora, quem votou no Bolsonaro, 14% aprovava em abril, agora são 22%. Quer dizer, aumentou significativamente num eleitorado que tá, digamos, era oposição ao governo do presidente Lula. Se você for mais duas telas aí, a gente vai ver aquilo que eu estava comentando. Mais uma, por favor, Miguel. Olha aí que interessante. Quem avalia que a economia melhorou, que é a primeira coluna aí, ó, saiu de 51 para 86% a aprovação. É um crescimento enorme. Em compensação, quem acha que a economia piorou, a aprovação sai de 59 para 22. Ou seja,
a avaliação econômica tem um peso importantíssimo sobre a maneira como as pessoas estão aprovando, avaliando, né, o desempenho do Lula à frente do governo federal nesse momento. Então, eu acho que é isso. A economia importou, a melhora da economia importou e ela importou para manter o eleitorado do Lula satisfeito, mas para começar a conquistar o eleitorado de fora. O que talvez falte a gente explicar para as pessoas é essa melhora, essa melhora da aprovação dentro de quem disse que a economia teve um bom desempenho, ela só explica o crescimento, Miguel, porque num outro gráfico que a gente tem no relatório, a gente mostra que também cresceu o número de pessoas que diz que a economia melhorou. Então não é só a aprovação que cresceu nesse setor, cresceu também o número de pessoas que diz que a economia melhorou, ou seja, o ambiente é favorável. Então você tem mais gente falando que a economia melhorou, mais gente falando que a economia vai melhorar, então há um otimismo. As pessoas estão dizendo que o poder de compra delas vai aumentar, que o desemprego vai diminuir, que a inflação vai diminuir, ou seja, existe um conjunto de expectativas econômicas nesse momento. Acho que ponto, né, para o ministro Haddad, ponto para a condução do Lula do processo, que acaba ajudando nesse processo de melhora da aprovação. Exatamente, olha aí. Saiu de 23% para 32% quem diz que a economia melhorou nos últimos 12 meses. Em compensação, caiu de 34% para 26% quem diz que piorou. Aqui está a chave, né, o X da questão que fez aí mudar e ampliar essa imagem do governo Lula nesse momento. Um outro ponto, Felipe, que eu queria perguntar, eu sempre pergunto para você isso, questão da precisão da pesquisa. Essa pesquisa isso. Eu vi que tem um controle, que é o fato de pesquisar quem votou em Bolsonaro e quem votou em Lula. Esse isso. Controle ajuda a pesquisa a ter mais precisão? Olha, essa pesquisa tem dois elementos que são fundamentais. Para além de você ter uma amostragem usando as cotas de sexo, idade, escolaridade, que é o padrão, a gente incorpora mais duas variáveis que são fundamentais, que a gente obviamente aprendeu e testou o modelo na eleição e deu certo. Não é à toa que a Quest conseguiu, usando o modelo de likely vote, acertar o resultado da eleição lá na frente. Mas o importante é, a gente usa raça como uma variável de controle e voto na última eleição como variável de controle. Para quê? Para garantir que a amostra está balanceada nas duas variáveis que são importantes para determinar a atitude das pessoas. Então, sim, a amostra da Quest, além de ter todos os controles tradicionais, também tem esse controle, que é o controle atitudinal, né? Que é o do voto e o da raça, que a gente descobriu que é uma variável importante para esse tipo de controle. Muito bem, vamos voltar aqui para a tabela. Tem aqui por região, Nordeste, Sudeste, Sul, Centro-Oeste. Chama atenção aqui, duas regiões chamam muito a atenção, que é o Sudeste, onde o Lula, a aprovação do presidente Lula cresceu muito, né, de 45% para 51%. Qual é a margem de erro só de uma região dessa? É maior do que o total, né? É maior, A margem de erro nesse caso é de... A gente trabalha com 2, no geral, aqui a gente está trabalhando com 4 pontos, no caso do Sudeste, né? Cada região dessa, e aí é importante a gente poder educar as pessoas, né, em relação a isso, vocês vão ver que essa área clarinha em volta das linhas, isso é exatamente a margem de erro, né? Então, por exemplo, o Sul tem 5 pontos de margem de erro, o Nordeste tem 4 pontos de margem de erro, o Centro-Oeste, junto com o Norte, tem 7 pontos de margem de erro e a região Sudeste tem 3 pontos de margem de erro. Tem uns dados aí que não está na pesquisa, mas deve estar aí no, na tabela de vocês, que é a divisão por renda em cada região dessa, né? E aí você tem outra tabela aqui que tem por renda, feminino, idade, educação, aqui renda. Você vê isso. Que o Lula voltou a crescer entre os mais pobres e uma diferença é que ele cresceu também 5 pontos entre essa faixa intermediária e cresceu também na última faixa, mais 5 salários. Por isso é que eu digo que essa é uma pesquisa que mostra uma melhora da imagem do governo de maneira geral.
O que muda aqui, Miguel, é a intensidade. Ou seja, a renda baixa tem aprovação maior do que renda alta. Então você vai ver 64 contra 46. É que a renda mais baixa é maior do que a renda média e a renda média é maior do que a renda alta. Ou seja, mostra que tem um core de renda sobre o governo. Mas em todos os estratos você tem uma tendência de melhora na aprovação. Isso mostra como é consistente esse crescimento que a Quest está capturando nesse momento. É, eu vi também que você fez por raça, né? Cor, raça, e também uma coisa que me chamou atenção é essa aprovação, essa diferença, né, entre branco e preto, né? Entre eleitores de cor preta, o Lula está com aprovação de 65%, muito mais alta do que da branca. O que você atribui a isso? Ô Miguel, a gente já tinha detectado em outro momento, né, durante a eleição, a força da variável raça como determinante de voto, né? O eleitorado branco votou majoritariamente no Bolsonaro, o eleitorado preto votou majoritariamente no Lula. E essa divisão de raça é uma divisão que apareceu nessa eleição de 22. É a primeira vez que a gente tem essa segmentação dessa maneira, e eu acho que é um traço que diz muito sobre uma questão que envolve uma certa identidade de grupo, envolve a própria crença sobre qual é a melhor política, né, para esse grupo. Então é um certo envolvimento de uma politização maior desse grupo, que é, né, do ponto de vista de renda, mais pobre do que o resto dos outros segmentos, e que está vendo aí nesse governo uma chance de poder ter suas políticas públicas implementadas, né, ter melhoria de fato na sua qualidade de vida. Muito bem. E aqui também chamou a atenção de todo mundo hoje em dia. A dinâmica, o debate político hoje brasileiro está muito... a questão religiosa está presente hoje, e você viu também que houve um crescimento da aprovação do Lula entre evangélicos. A que você atribui isso? Não, é o que eu disse, Miguel. Mais do que encontrar uma razão para cada segmento, até porque, nesse caso, eu não diria que tem um crescimento significativo, né? Você tem uma oscilação positiva, não dá para afirmar categoricamente crescimento aqui, mas o que você está fazendo, esse exercício que você está fazendo, ele vai mostrando, ó, independentemente da raça, independentemente da renda, independentemente da religião, em todos os estratos, a gente está vendo uma tendência de melhora da aprovação. Em alguns casos, mais consistente. Aqui no caso dos católicos, ó, 5 pontos de aumento, né? No caso dos evangélicos é menor, embora que nesse caso são 5 pontos também, né? 39, 44, mas eles estão em patamares diferentes. Católicos aprovam mais o governo do que os evangélicos, mas tá vendo? Todos os grupos, todos eles estão crescendo. O que realmente para mim é o destaque é esse crescimento que aconteceu no eleitor que votou no Bolsonaro. Acho que isso é o grande diferencial que essa pesquisa tem. Maravilha, Felipe. Eu vou agradecer você. Entrevista rápida, né? Uma visita de médico, mas foi ótimo. Um grande abraço, boa sorte para você. Parabéns pelo trabalho. Vamos combinar mais vezes. É sempre um prazer estar aqui com você. Acompanho o trabalho, você sabe disso. E admiro muito o trabalho que você faz. Inclusive com as pesquisas, né? De secar, de olhar com cuidado. Muito importante para a gente ter alguém com a sua capacidade olhando para isso. Obrigado mais uma vez pelo convite e sempre que precisar eu estou à disposição. Grande abraço. Maravilha, Felipe. Obrigado por ter vindo. Até a próxima. Pessoal, vou trazer aqui agora nossa amiga Laura Caprigione. Oi, Laura, tudo bem? E aí, querido, como é que você está? Estou ótimo. Estamos indo, né? Estava acompanhando vocês aqui, falando sobre a pesquisa. Eu achei ótimos os resultados. É bom, um bom resultado para o Lula. Ele cresceu muito a sua aprovação.
Hoje em dia, eu diria que é mais difícil para um político, na atual conjuntura, queria saber a sua opinião, na atual conjuntura, eu acho que é mais difícil para um político ter grande popularidade. Né? Democracias maduras, assim, com a rede social muito intensa, as sociedades atuais, contemporâneas, são mais polarizadas. Tanto que você vê que é raro hoje em dia você ver um chefe de Estado muito popular. Você vê a situação de outro chefe de Estado aqui na América do Sul, alguns são quase um desastre, tipo Boric, mas no mundo todo, o Biden nos Estados Unidos, Macron, difícil achar alguém popular, não é, Paulo? Olha, Miguel, eu acho que eu concordo com você nesse quadro de polarização. Obviamente, é mais complexo mesmo você crescer muito. Agora, eu acho que o Lula pode ser uma exceção a essa regra ou a essa tendência mundial, porque a gente vem de um buraco tão profundo, né, tão terrivelmente nefasto. Enfim, o governo Bolsonaro foi um desastre tão gigantesco que eu acho que as pessoas estão começando a perceber muito rápido. Eu vejo assim, as pessoas em volta, no supermercado, eu vejo as pessoas comentando, pô, baixou o preço mesmo da carne, poxa vida, o óleo de soja baixou também, enfim, oh, que legal o negócio na Amazônia. Eu tenho a impressão de que o Lula consegue ainda abrir uma distância grande assim, entre aprovação e desaprovação. Acho que o que está acontecendo é só o começo. E eu vejo isso pelo seguinte, viu? Aqui entre nós, hein, está impressionante você ver a cobertura dos telejornais, do Jornal Nacional, vamos falar real. Cara, a cobertura do Jornal Nacional, eu estava assistindo e prestando atenção nisso, é uma quantidade de notícias boas que, quando você pensa naquele negócio, aquele cano de esgoto na época da Lava Jato e tal, não sei o quê, aí você vê, olha, o Lula está combatendo o desmatamento aqui, está combatendo os garimpeiros acolá, está não sei o que lá, falou isso, o agronegócio está indo bem pra caramba. Bom, enfim, entendeu? Eu falei, nossa, que diferença, né? Aquela cara de luto, né? Que estava sempre a Renata Vasconcelos e o Bonner. Então, eu acho que é isso. Acho que a gente está saindo de um momento tão terrível que até o Lula parece bom para os caras que sempre quiseram derrubar o Lula, né? Eu acho que tem esse efeito contraste, né, do Bolsonaro pro Lula. Mas eu concordo com você, acho que é isso mesmo, acho que tem uma polarização grande e tal, mas, enfim, vamos lá. Você está certo, é que eu diria que o bolso é um dos sentidos mais fortes do ser humano, né? Que é o bolso é uma metáfora, mas na realidade é o faro pela sobrevivência. É claro. Exatamente. Que é um instinto muito forte. Então, as pessoas, independente da sua ideologia, quando elas sentem, né? E elas sentem baseadas nas informações empíricas que elas recolhem da realidade à sua volta, ou seja, o preço do óleo de soja, o preço da gasolina, o custo de vida. As pessoas, quando elas sentem que as coisas estão melhorando. Exatamente. Elas reagem, isso eu diria que é positivo, né? Que isso aí mostra uma conexão da democracia com a realidade. Eu acho que é isso. Quer dizer, o Lula tá falando muito pouco em termos ideológicos. Ele está falando são coisas ligadas à sobrevivência. Pô, é o Minha Casa Minha Vida sendo retomado. Pô, é tanta notícia legal, entendeu? Que eu acho que as pessoas tendem a ter uma sensibilidade grande sobre a diferença do que nós estamos vivendo em relação àquilo que a gente já viveu. E também tem essa coisa do ódio, né? O discurso do ódio que o Bolsonaro alimentou tanto. Eu acho que, aparentemente, as pessoas estão
mais tranquilas. Outro dia eu estava vendo uma matéria falando sobre isso, que as pessoas estão lendo menos notícia ruim. Você viu isso? Que interessante. Por quê? Porque as pessoas estão começando a olhar para frente, a fazer planos, pô, o negócio do carro, o negócio, enfim, as pessoas estão podendo pensar no futuro. E eu acho que isso faz uma diferença enorme para o moral de um país, de uma nação, enfim, essa coisa eu acho que é uma diferença grande. Enquanto que o Biden, esses caras não estão fazendo essa diferença, né, em relação ao que era vivido antes. Eu acho que o Lula pode fazer bonito ainda, fazer bem bonito ainda. Pois é, está lá com o Papa. Eu tenho um videozinho aqui dele com o Papa. Coloca aí, Gui, o Lula com o Papa, aí, o videozinho que ele soltou hoje, que eu quero ver, não vi ainda. Coloca aí, vê como é que foi. É assim sem som mesmo, né, Gui? É, o Lula tem essa coisa que eu sempre, que é muito interessante, Laura, que é a linguagem corporal dele, né? Que é muito forte. Né? Ele abraça forte, não dá um abraço fraco. Ele abraça, ele faz, sempre que ele pode, né? Ele faz questão de abraçar, e não é um abraço qualquer, um abraço sincero. Né? Ele não, pega nas pessoas. E, meu, ele tem que ter uma... Ele tem, certamente, uma gratidão enorme, né? Porque o Papa, pô, na época da cadeia e tal, que o Papa pegou e comprou, né? A ideia, né? De que o Lula estava sendo perseguido, como de fato estava, né? Quer dizer, e ele externou isso várias vezes, até deixando os católicos fundamentalistas aqui do Brasil muito furiosos, né? Mas, quer dizer, então... Teve uma solidariedade ativa, né, do Papa ao Lula. É claro que ele tem que ficar, tem que abraçar forte um cara que, pô, foi tão importante nesse processo todo dele. Né? Não tenho dúvida disso. É. Aliás, nesse momento difícil do mundo, é um alívio que tem esse Papa aí progressista. É quase inacreditável, né? Nossa, milagre de Deus. Inacreditável. Totalmente. Mas, bom, é um Papa argentino, já começou por aí, né? É muito louco isso. Mas é um cara muito importante mesmo. Não tenho dúvida nenhuma que ele certamente pesou nos corações de um monte de gente aquelas manifestações de solidariedade dele ao Lula, né? É. Não só isso, né? Eu acho também que o fato dele ser um Papa progressista deve ter ajudado a conter movimentos reacionários, porque aqui no Brasil a gente enfrentou uma barra, enfrenta ainda, com esse crescimento de movimentos reacionários ligados a algumas igrejas. Isso foi uma dor de cabeça grande nos últimos anos, continua, influenciou as eleições, né? E agora, os católicos são maioria ainda no país. Então, Exatamente. Se tivesse um Papa muito reacionário, como aquele anterior, né? Talvez tivéssemos mais problemas ainda, você não acha? Não, tenho certeza que é por isso mesmo. Eu acho que ele foi um contrapeso, né? Um contrapeso, aquela avalanche reacionária de um monte de igrejas, né? E tenho certeza que foi um fator que pesou, né? Que pesou, porque tem muita gente que é católica mesmo, entendeu? Você viu os menininhos que morreram lá no Rio Grande do Sul, sabe, estavam lá os caras com posando para foto, a menina era coroinha, ou seja, tem um Brasil profundo católico mesmo ainda, né? Quer dizer, essa menina e esse menino foram, aparecem fotos deles com uma Nossa Senhora no colo, com não sei o que lá, então... acho que a esquerda tem uma tendência a ser muito crítica, né, à Igreja Católica, porque tem aquela imagem da teologia da libertação ali, da época do Dom Paulo Evaristo Ardes, essas coisas todas. Então,
ficou parecendo que a igreja não tem mais peso nenhum, mas tem um grande peso. Eu tenho certeza e acho que o Lula ser um católico mesmo, como ele é, e ele levar esses presentes para o Papa, então, as pessoas sentem que tem uma verdade nisso, né? Que tem um, que não é só um jogo de cena, é uma verdade mesmo, é um cara que cultiva isso, né? E ele e a Janja, né, também. Pois é. Agora, essa uma certa turbulência que você notou, todo mundo nota... Acabou, mas... Opa, está ouvindo, Laura? Tô. O que você falou? Desculpa. Então, há uma certa turbulência entre a esquerda e a religião. É provavelmente uma coisa muito antiga, né? Porque a filosofia, a política... Desculpa entrar nessa série, de vez em quando eu dou umas viajadas aqui. Porque a filosofia, a política, elas nascem da religião, né? Então, toda a modernidade é, de certa forma, uma separação da religião. Tanto que esses embates acontecem historicamente recorrentes, são recorrentes. Na Revolução Francesa, os maiores adversários da Revolução Francesa eram os católicos, né? Claro. Então, tem claro. Sempre esse embate é antigo. É, mas acontece que a Igreja Católica... Essa é uma diferença grande da Igreja Católica para essas igrejas neopentecostais. É porque a Igreja Católica, bem ou mal, ela se baseia fortemente no Novo Testamento, né? Claro que tem o Velho Testamento também, mas o Novo Testamento tem uma mensagem de compaixão, de generosidade, de, enfim, de perdão, de, enfim, coisa que as igrejas neopentecostais, não todas, mas essas mega igrejas, a ênfase deles toda é no Velho Testamento, é um Deus vingativo, um Deus punitivo, um Deus reacionário mesmo, né? Quer dizer, que tem a ver com a ideia do Pai, do Filho e do Espírito Santo, né? Jesus era irmão da gente, né? O Pai é o Pai autoritário, a figura do Pai centralizador, do Pai disciplinador e tal. E o fato dessas igrejas, a Igreja Católica, ter tanto apelo no Novo Testamento, enquanto essas igrejas, ou grande parte das igrejas neopentecostais, quase não falam de Jesus, né? Quase não falam, não mencionam. Então, eu acho que faz uma diferença grande, apesar de tudo o que a Igreja Católica já foi de reacionária e tal, não sei o quê, mas você pega o Evangelho, é muito impressionante, os Evangelhos, o Novo Testamento e tal, é muito impressionante o discurso igualitário que existe ali contido, né? É impressionante mesmo. Tanto que eu estava outro dia fazendo um perfil daquele padre Jaime, que faleceu recentemente, que é o padre, aquele padre que era da Teologia da Libertação e defendeu muito a periferia contra os assassinos de aluguel e tal, não sei o quê. E ele sempre falava, o Velho Testamento, o Novo Testamento, é muito parente... Moderno. Muito moderno. O sentido é esse mesmo. E é muito parente dessas ideias socialistas e tal. E aí eu falei, mas aí eu falei exatamente isso que você falou, mas na França, nos processos revolucionários, teve sempre a negação da religião. Daí ele respondia, né? Ele respondia, não, o problema é que você tem que entender que não é a troco de nada que Marx era judeu, que Jesus é judeu, que é judeu, porque os judeus têm essa ideia comunitária. É duro falar isso hoje, quando a gente vê Israel fazendo tantas atrocidades na Palestina, mas ele dizia, né, que o sentido dessa proximidade do tratamento, da compaixão, da solidariedade,
do perdão, essa coisa toda, tinha a ver com essa raiz judaica que o catolicismo tem e que é muito forte, né? Não, é um fato que o Novo Testamento é um texto revolucionário. É. Né? O Novo Testamento é muito bonito. Você, quando você vê, talvez algum texto, os textos orientais, né, budistas, também são bem modernos, também são bem são bons nesse sentido. No sentido assim de, por exemplo, de vingança, né? Porque você vê o Novo Testamento, ele acaba uma série de preconceitos e coisas atrasadas que tinha na antiguidade. Vingança, sacrifício, ódio, tudo, né? É uma ideologia muito moderna nesse sentido. Você tem razão. Não, e Miguel, e o Deus do Velho Testamento é cruel demais. O que ele faz com Jó? Não sei se você já leu o livro de Jó. O livro de Jó é uma... Já. É impressionante, coitado daquele homem. Por que sádico, Deus... né? Porque sádico. Porque Deus estava apostando com o diabo, que ele ia resistir, passasse pelo sacrifício que passasse, ele ia resistir ao canto de sereia do demônio. Cara, e aí ele fica impondo tudo quanto é sofrimento, Jó... fica doente, pega um monte de doença, perde os filhos, perde tudo, perde a riqueza, perde... Pô, por quê? Porque Deus estava apostando uma corrida com o demônio, cara. É incrível isso, né? É um Deus ruim mesmo, viu? Cristão é mais afável, né? Embora também tenha feito Jesus sofrer pra caramba, né? É verdade. Eu não ia citar o exemplo do outro exemplo desse, é o sacrifício do Isaac. Lembra dessa história? É que o Deus manda Abraão subir o morro para sacrificar o Isaac. E era sacanagem de Deus. Era sacanagem, era uma pegadinha. Era uma pegadinha de Deus. Não, e o coitado do Abraão já estava com a faca levantada para matar o próprio filho. Aí Deus fala assim. Pegadinha, não é pra... Porra, que Deus é esse, cara? Que Deus é esse, né? Eu, se fosse o Isaac, pegava e... Puta, também largava esse pai, né? Processava esse pai. Que... Pelo amor de Deus, puta, é louco, fanático, viu? Mas eu acho isso, eu acho que é outra pegada mesmo, né? E esse Papa representa tudo isso, né? Ele representa essa solidariedade, essa compaixão, essa... Pô, tá voltando em um monte de coisas que putz, pareciam imutáveis na Igreja Católica, né? É, uma coisa que apareceu nessa pesquisa aqui, que eu mostrei já, é que o Lula, ele cresceu... O Felipe até mencionou que foi uma oscilação para cima, mas, enfim, oscilação de 5 pontos, né? É ótimo. E... que a margem é mais alta quando são segmentos. Claro. Mas é ótimo. Mas é uma coisa que já é esperado, porque o evangélico... Tem muito evangélico que assiste o nosso programa. Muitos. Na época da campanha, em que tinha muita discussão sobre isso, né? Muitos evangélicos. Eu sou evangélico e sou Lula. Eu sou evangélico que não gosto de Bolsonaro. A gente até fez várias lives aqui, até com evangélicos, liderança evangélica, já vários denunciavam que havia uma campanha de asfixia, para asfixiar o evangélico, os progressistas. Vários estavam se sentindo constrangidos com essa campanha aberta. Perseguidos mesmo, né? Dentro das igrejas. Não, foi um período difícil para eles. Eu até falei com um cara que é um sujeito... é um observador muito arguto dessa movimentação evangélica, e ele falou o seguinte, você lembra daqueles católicos não praticantes que começaram a surgir a partir dos anos 60, que é o católico que se diz católico, mas não se referencia na prática da igreja. Ele falou, o que vai acontecer, certamente vai ser um movimento muito interessante no Brasil, é que essa radicalização dessas mega igrejas neopentecostais,
ele dizia, provavelmente vai gerar um movimento de desigrejamento de um monte de evangélicos, entendeu? Que vão pegar, continuar evangélicos, continuar defendendo os princípios religiosos, mas que não encontram representação nessas mega igrejas. Você pega um cara que nem o Marcos Feliciano. O Marcos Feliciano é um rebotário hoje em dia, né? É uma coisa que as pessoas falam, pô, como é que pode um cara que nem o Marcos Feliciano? O Malafaia. Imagina um monte de gente que confiou nesse cara e que viu esses caras fazendo as atrocidades. E aquele cara que outro dia estava defendendo que dá quebrar a mandíbula do Lula. Você acha que, pô, um evangélico quer ouvir uma coisa dessa da sua liderança espiritual, né? Então, muita gente, esse cara previa, e não sei, vamos ver, que muita gente ia acabar continuando ser evangélico, mas sem ser praticante, sem frequentar nenhuma igreja. Eu acho que eu já estou vendo algumas coisas nesse sentido. É, não, tem um outro ponto que é uma vantagem das igrejas evangélicas, que elas não são unificadas, né? A religião, o que se chama, né, religião protestante, é um campo plural. Então, ela é bem mais exposta à competição do que a igreja católica, por exemplo. Então, além do desigrejamento, que já é uma coisa que aconteceu, a gente viu muito isso, recebeu muitas denúncias disso, muitas pessoas evangélicas saindo de igrejas porque estavam se sentindo constrangidas, mas em algum outro momento vão aparecer outras igrejas. Exatamente. Né? Igrejas inteiras radicalizadas. Né? Eu concordo com você, é isso mesmo. Eu acho que tem essa movimentação, né, entre as igrejas. O cara sai da Assembleia de Deus e vai para a Igreja Universal e vai para... Enfim, é um rodízio, né? As igrejas, é isso mesmo que você falou, as igrejas evangélicas competem muito entre si, né? É uma disputa mesmo de corações e mentes mesmo. Aqui tem a Maria de Jesus. Alguns evangélicos que conheço evitavam ir às igrejas por causa da pressão dos pastores para que eles não votassem no Lula, aqui no interior do Maranhão. Exatamente, é isso. Olha, e a Maria de Jesus chama Maria de Jesus Jesus, hein? Então... ela sabe do que está falando. É. Exatamente. Obrigado, Maria, pelo comentário. Mas esse pastor aí, como ele é, né? Um cara corajoso, né? No Maranhão, o Lula tem 80% dos votos. Mas uma outra coisa que a gente via é que essa questão religiosa também era totalmente quebrada também por outros fatores, fatores regionais, fatores de classe, né? E também eu lembro que quando eu comecei a analisar essa coisa da religião, logo vi que, foi até corrigido por várias pessoas que eram evangélicos, conhecidos meus, que é errado ficar associando essa coisa de classe à religião, os evangélicos, como se fosse uma coisa... Você tem muita proliferação dos evangélicos nas periferias, mas os evangélicos, eles... tem uma não é uma questão de classe, uma questão realmente religiosa que é preciso ser abordada. Agora, como você acha que o governo, né, os partidos políticos devem abordar essa questão, resolver essa questão? Para onde, como é que você vê a solução disso? Olha, eu fui no encontro que o Lula fez, ainda na época da campanha, lá no Rio de Janeiro, com lideranças evangélicas. Foi um encontro muito legal e ele tomou um presta atenção muito. Ele tomou, né? Ele, porque era ele representando o PT, mas um dos pastores lá, um cara muito que apoiava o Lula e tal, falou: meu, eu não sei por que vocês têm mania de pegar e criar problemas com os evangélicos. Assim, mas ele falou bem duro mesmo: criar problema. Quando, na verdade, pô, vocês têm que falar do que é bom, né? Do que tem de bom na proposta de vocês para as pessoas, lidando com as pessoas como pessoas que têm coração, que têm sentimentos, que têm sonhos, que têm... Então,
Esse negócio de pegar e ficar batendo na tecla de que nós somos diferentes deles, porque eles são fanáticos, enquanto que nós somos iluministas, nós somos racionais, nós somos não sei o que lá, é um atraso de vida, porque cria oposições onde não deveria haver, né? Quer dizer, não deveria. Então, eu acho que um dos principais problemas da esquerda é essa coisa, ignorar que a fé é uma coisa importante para milhões, bilhões de pessoas, e simplesmente bater naquela tecla de que a religião é o ópio do povo, você criou um fosso que não dá para ser transposto, né? Porque são mundos diferentes. E quando esse cara estava dizendo, pô, a esquerda fala em fraternidade, fala em solidariedade, fala em oferecer perspectivas do cara viver feliz, viver em harmonia com a sua família, viver... E fica parecendo que não, que a gente é contra isso, mas nós somos a favor disso, né? Quer dizer, a família é uma coisa importante, a religião é uma coisa importantíssima para milhões, bilhões de pessoas. Então, eu acho que tem que ter uma abordagem um pouquinho mais empática mesmo, sabe? Com esse sentimento, com essas pessoas que tem outra coisa. A gente não pode esquecer que, além da fé, as igrejas criam um pertencimento que é muito importante, né? Que é a ideia da congregação, que é uma ideia fundamental para o cristianismo e para as várias igrejas, né? Que é a congregação. Você está entre pessoas que compartilham com você um sonho de mundo, um sonho de fé e tal. Isso, quando você está desempregado, isso, quando você está desesperado, sem dinheiro, sem família, muitas vezes bebendo pra caralho, ou então, enfim, naquelas confusões, você tá do lado de pessoas que te compreendem e que gostam dessa ideia de pertencer a algo maior, isso é super importante, entendeu? Eu acho que a gente tem uma coisa meio cega para isso, entendeu? Que é essa ideia de que as igrejas criam comunidades, né? E num mundo que as comunidades são tão frágeis, né, como esse que nós vivemos, as igrejas fazem uma diferença enorme na vida das pessoas, né? Inclusive para ajudar elas a superar o álcool, as drogas, essas coisas todas que a gente sabe que são fatores disruptivos mesmo nas famílias e tudo mais, né? Então, eu acho que se a gente olhar com mais empatia, eu acho que a gente vai ver que tem muito mais semelhanças do que dessemelhanças, do que diferenças, né? Eu acho que é principalmente isso. Maravilha, Laura. Lindo a sua fala, né? Lindo. É. Eu vou liberar você. Agradeço muito a sua participação. Vou começar outro bloco agora. Então, um beijo grande, boa semana para você e até a próxima. Querido, obrigada, obrigado pelo convite, é sempre uma honra estar aqui com você, tá bom? E com as pessoas que estão aqui. Valeu, um beijo. Beijo, tchau. Pessoal, agora eu vou trazer aqui um advogado importante, o Fernando Ideu, conheço ele há um tempo. Deixa eu tirar a Laura daqui. Tudo bem, Fernando? Ô, Miguel, tudo bem? Que bom estar aqui com você, que bom assistir esse finalzinho que eu consegui pegar aqui da Laura. A Laura é demais, eu adoro acompanhar ela. Ah, legal. Ela está te ouvindo, que ela ainda está aqui no bastidor. Deixa eu colocar aqui uma notícia, break news, né? Breaking news. Indicação do Cristiano Zanin aprovada na CCJ por 21 votos a 5. Notícia de agora, minutos agora. Então, agora vai a plenário. Vai plenário agora, vai ter a votação, vai ter também alguns minutos, a gente vai saber o resultado. Então é isso. Muita gente agradecendo aqui, muita gente gostou da fala da Laura mesmo. Laura, viu? Parabéns aí pela sua fala, muita gente gostou. Agora, eu separei alguns videozinhos, eu separei o assunto do Zanin para falar com você. Eu quase não falei do Zanin com a Laura, acabamos desviando para esse assunto de religião, que foi ótimo.
Nós vamos falar do Cristiano Zanin. Zanin, hoje, sabatina. Separei vários vídeos aqui. Vou até botar alguns, mas antes quero saber as suas impressões iniciais sobre essa... Não sei se você teve tempo de ver alguma coisa sabatina, mas, enfim, sobre a indicação do Zanin, sobre esse resultado aí. É até bom que você vai botar uns vídeos aí, porque eu só vi manchetes e notícias, não consegui acompanhar. Ah, então quer botar um videozinho antes da gente comentar? Vamos. Vai comentar. Perfeito. Vamos começar com assim, um mais engraçado, que é do Magno Malta, viralizou porque ele falou tanta besteira que virou uma espécie de versão. Coloca aí, por favor, então, o videozinho do Magno Malta. É, Guia. O sujeito foi indicado, eu não desindico. O meu papel é sabatiná-lo e me posicionar. Nunca tive um voto escondido. Com relação a Vossa Excelência, eu voto contra. Pelo convencimento de que o Supremo Tribunal Federal não é lugar de advogado. Advogado sempre peticionou e protocolou. Ele nunca julgou. E ele vai para dentro da Suprema Corte com a cabeça de advogado. E eu quero perguntar para Vossa Excelência, durante esse tempo que foi indicado pelo presidente Lula, se Vossa Excelência trabalhou a sua cabeça como julgador. Como alguém que julga. Ou Vossa Excelência acredita na tese de que você pode ser o denunciante? Você é um investigador, você é o dono do inquérito e você mesmo manda prender. Eu não sei se isso vai me gerar outro processo. É, isso aí que causou divertir o pessoal, que ele falou que o STF não é lugar do advogado. O que você acha disso? E se vai causar outro processo? Só se for processo por burrice. Né? É muita ignorância, né? É um disparate um senador da República, sabendo que vai ter uma sabatina, né? Tendo tempo, tendo condições de se preparar e minimamente não passar vergonha, né? Vir com um discurso desse, né? É uma ignorância absurda, né? Assim, ele não deve, com certeza ele não sabe, né? Mas nos tribunais do nosso país, inclusive no STJ, 1/5 das vagas é reservada para, alternativamente, profissionais da advocacia e do Ministério Público. Né? Então, assim, não existe coisa mais normal do mundo, no mundo jurídico, do que um advogado virar julgador. Né? É a coisa mais normal. Em todos os tribunais do país existe a regra, né, de 1/5 das vagas serem alternativamente preenchidas pela advocacia e pelo Ministério Público, inclusive no STJ, né? E obviamente que no STF não tem nada, né? O STF pode, em tese, né, a gente pode até falar, não precisa nem ter formação, graduação, não precisa nem ser bacharel direito, né? Basta que se comprove notável saber jurídico e reputação ilibada. E a idade mínima e máxima, né? No intervalo dos 35 aos 70 anos. Então, veja, é uma fala toda, a gente não tem que nem perder muito tempo, mas só simplesmente para denunciar a ignorância e a vergonha que passa um senador despreparado e até mal intencionado como esse. Pois é. Tem outros vídeos aí da sabatina. Coloca outro aí, por favor, Guia, para a gente ver. Eu li por... Eu li, por exemplo, vi na internet, não sei se é procedente ou não essa afirmação, que Vossa Excelência teria sido padrinho de casamento, do recente casamento do presidente. Não sei se é verdade ou não, e se não for, eu peço até minhas escusas, mas é importante para nós aqui do Senado termos presente essa relação, se ela vai além da atuação como advogado particular. A minha relação com o presidente Lula é uma relação que se estabeleceu ao longo do tempo. Na condição de advogado, eu tive uma convivência bastante frequente com o presidente Lula. Não sou
não fui padrinho do casamento do presidente Lula e prezo muito esta relação, assim como a relação que tenho com outras pessoas, inclusive deste... O Moro, todo mundo estava esperando esse embate entre o Zanin e o Moro, né? Os papéis se inverteram aí, agora o Zanin está praticamente com o pé no STF, mas o que você achou da atuação do Moro? Também mal preparado e passando vergonha, né? É o mínimo que ele deveria ter, se ele quisesse trazer esse tema, que é um tema estúpido, né? Mas é o mínimo para ele não passar tanta vergonha seria confirmar essa informação, não falar com boato de internet, falar, ah, eu vi um meme que tá... É muito, revela sobretudo o despreparo dessas pessoas, né? Se esperava mesmo um embate, né? Se esperava, mas acho que não houve embate nenhum aí por incapacidade plena aí do senador Sérgio Moro, hoje senador Sérgio Moro, né? Tantas coisas que poderiam ser colocadas aí, vai investir o tempo dele em um boato de internet que o cara simplesmente diz, isso é bobagem, isso é mentira, não fui padrinho, né? Então, os problemas não servem para nada, né? Então, e outras também que ele... outras questões que ele formulou aí, né? achei entediante e despreparado, né? O Sérgio Moro. O Flávio, estava tentando encontrar aqui o vídeo do Flávio Bolsonaro, que ele também veio com uma fake news. Ele fala, ele cita uma frase do Churchill, Winston Churchill, que não é do Churchill, né? O negócio que ele é tão tosco. Ele sabe que ele fala, eu li que não é do Churchill. Mesmo assim, ele fala a frase do Churchill. É uma frase, qual a frase idiota, de qualquer forma, né? É a frase que os fascistas do futuro serão antifascistas. Serão os antifascistas. É um investimento com um raciocínio completamente idiota. Mas, enfim, estamos esperando aqui o resultado. Vai sair daqui a pouco. Vai a plenário, capaz de demorar, eu imagino, estaria mais uns 30 minutos para o plenário votar. O processo eletrônico é rápido, mas é o plenário é maior. Tem outro videozinho aí do Cristiano Zanin, coloca aí o que você não colocou. E esclarecer sobre a questão dos processos do presidente Lula. O presidente Lula foi absolvido em diversas instâncias, em diferentes juízos e até no Supremo Tribunal Federal. E também no Supremo Tribunal Federal foram anulados processos em razão de uma falha estrutural, que era a ausência de um julgamento imparcial, ausência de coleta de elementos e de julgamento por um juiz imparcial. Então tá, daqui a pouco a gente traz mais notícias, até mais vídeos do Zanin. Mas vamos falar um pouco sobre, queria a sua opinião sobre esses últimos desdobramentos da Lava Jato. É tanta notícia que umas acabam se atropelando umas às outras, né? Mas notícias muito importantes foi deixa eu fazer só uma contextualização rápida aqui. O TRF4 afastou o juiz Eduardo Appio, que era o responsável pela um dos responsáveis pela 13ª Vara, estava investigando casos ligados à Lava Jato, estava fazendo investigações sobre os abusos cometidos pela Operação Lava Jato, foi afastado, com o pretexto de que ele teria ligado para o filho do desembargador Malucelli. E o Sérgio Moro estava por trás dessa trama, tanto que ele que divulga. E depois disso... enfim, são vários dobramentos. Depois foi desmascarado Pedro Serrano, ele apresentou que o personal é o advogado do Eduardo Appio, apresentou um laudo dizendo que a voz não era do juiz Eduardo Appio.
E você tem o Conselho Nacional de Justiça fazendo uma correção, né? Está fazendo uma correção, ou seja, uma espécie de intervenção no TRF4. Tem depoimento do Tony Garcia. Enfim, tem um livro do Emílio Odebrecht, um livro também, que é um depoimento muito forte contra os abusos da Lava Jato. Enfim, qual é a sua impressão que hoje, a imagem que a Lava Jato tem? Enfim, o que você acha sobre isso? Deixa eu fazer, então, um link aqui com a nomeação do Cristiano, que ainda não foi anunciado, mas já pode dar como certo aí, né? Ninguém, não vai surpreender ninguém aí quando for anunciado que o nome dele foi aprovado. Eu acho que o Cristiano, ele como, o Cristiano Zanin como pessoa e como jurista, reúne, né, indiscutivelmente as condições que a Constituição prevê para ser nomeado como ministro do Supremo Tribunal Federal. Ele tem notável saber jurídico, isso não é, acho que não é motivo de discussão para ninguém. Foi advogado do presidente Lula na causa mais importante do nosso século, pelo menos, né? Talvez da história do nosso país, né? E saiu vencedor. Claro que não saiu vencedor sozinho, né? Um processo político não é definido apenas pelas estratégias jurídicas, né? Foi impactado decisivamente pelo trabalho de centenas de pessoas que denunciaram os abusos da Lava Jato, mas, né, acreditou e levou de forma competente, técnica e corajosa suas teses de defesa e conseguiu o resultado que trouxe o nosso país aonde estamos hoje, né? Então, não tem dúvida nenhuma do profundo conhecimento jurídico, né, do notável saber jurídico do Cristiano Zanin. Também não acho que nem seja questionada a reputação ilibada do Cristiano Zanin como pessoa. Então, acho que é ponto pacífico aqui que ele reúne, sim, os predicados constitucionais para se tornar e vai se tornar ministro do STF. Agora, tem um ponto que a gente também não pode descuidar, né, Miguel? Que não é porque ele está sendo nomeado agora que a gente vai deixar de falar o que eu tenho dito aí já há algum tempo, né? Que é a pertinência, né, política, né, da indicação do Cristiano Zanin. Acho que isso, sim, precisava ter sido discutido, né, precisava ter sido tratado de uma forma mais atenta do que foi, né? Porque por mais que ele reúna as condições para ser ministro do STF, assim como centenas, pelo menos, podia até dizer milhares de brasileiros as possuem, a gente precisa de mais, né, do que saber jurídico e reputação ilibada e idade para ser ministro do STF, para aplaudir uma escolha, para chancelar uma escolha, né? Eu não sei as posições pessoais, né, e políticas do Cristiano Zanin, nunca soube, acho que nunca ninguém nem perguntou para ele o que ele pensa sobre a reforma trabalhista, o que ele pensa sobre a reforma tributária, o que ele pensa sobre a situação do sistema carcerário brasileiro, o que ele pensa sobre a demarcação das terras indígenas, sobre a questão ambiental, sobre as políticas públicas de justiça social, de redução da desigualdade. Acho que isso sim, né, era tema, não essas bobagens que ficam perguntando aí. Eu acho que isso era um trabalho que, né, há algum tempo já venho batendo nessa tecla de que faltou, né? Faltou. Será que o projeto que elegeu o presidente Lula, né, os ideais, a visão de mundo, né, que elegeu o presidente Lula ressoa na visão do Cristiano Zanin? Eu não sei, espero que sim, né, espero que o Lula tenha dessa vez acertado, né, dado que o histórico de acertos e nomeações da STF não é muito extenso, né, bem reduzido, né, mas espero que dessa vez ele tenha acertado. Mas acho importante dizer isso, né, Zanin pessoalmente reúne todas as características que o legitimam como ministro do STF, mas
talvez fosse oportuno um debate sobre o pensamento do Cristiano Zanin sobre os grandes temas, né? Não ficar nessa pequena política de porque ele é impessoalidade, porque ele é advogado, porque tem que falar com o Centrão, tem que organizar. Isso é pequena política, né? Pensando em grande política, de grandes temas, dos assuntos que impactam o nosso país, porque, veja, falo muito com meus alunos, né? Anos atrás, quando eu era estudante de direito da faculdade, ninguém conhecia o STF, não era arena de discussão, né? Hoje em dia, em questão de 20 e poucos anos, né, 2 décadas, mudou, os grandes temas são tratados lá no STF. Então, seria muito importante, acho, a gente conhecer, ao menos, né, as posições e o pensamento e as ideias e a visão de mundo do Cristiano Zanin. Né? Acho que faltou, né? Mas, de todo modo, desejo muita, muita sorte e uma carreira que vem pela frente aí, tenho certeza, uma carreira que será lembrada e destacada como um ministro que honra a Constituição, assim espero e assim desejo que o seja. Mas isso, dito isso, eu digo diretamente, né, como falei, o notável saber jurídico do Zanin não é posto em dúvida, dada a sua atuação na Operação Lava Jato, e a sua atuação que contribuiu para desmascarar essa Operação Lava Jato. E aí entra no teu segundo tema, e falo até com alguma ressalva, mas com muita propriedade, porque eu sou sócio do professor Pedro Serrano, né? Nós temos escritório junto, então também represento o Eduardo Apio na perante aí a ação que nós entramos aí, né? As medidas que nós tomamos para provocar a atuação do CNJ e a reparação de uma grande injustiça, de uma injustiça que, ouso dizer, sem precedentes, né? No nosso país, você remover um juiz, você tirar o magistrado das suas funções, alegando que ele teria supostamente passado um trote com uma pessoa. Veja só, não teve intimação para ela se defender, não teve instalação de procedimento antecipada, anterior que possibilitasse minimamente a sua defesa, não teve perícia, até porque nem tem, é uma gravação de um vídeo de um cara falando, né? E que se mostrou, e confessadamente o Sérgio Moro confessou que estava por trás de tudo. Isso é um grande absurdo, e para mim isso por si só revela o desespero que essa turma lavajatista estava, e acho que ainda está, de revelar a verdade, né? Da verdade ser revelada. De tudo que esses caras fizeram aí a pretexto de combater a corrupção, né? Tudo que esses caras fizeram. Eu acho que tá prestes a ser descoberto por essa correição do CNJ, está prestes a ser descoberto que talvez seja, aí sim, o maior escândalo da história do judiciário brasileiro. Né? Esses bilhões que ficaram lá na conta, pelo simples fato, né, de eles terem ficado lá e não terem sido aplicados, se isso se confirmar, como vem sendo divulgado aí na imprensa, isso já é um escândalo de proporções estratosféricas. Né? Mas mais do que isso, né? Tudo que essa turma fez, todas as delações mediante sequestro que foram praticadas, aí, todos os absurdos que foram negociados em delação, né? Essa história tem que ser efetivamente contada, né? Houve muitos escândalos que foram abafados lá atrás, né? A colaboração de pessoas que eram arroladas como testemunha, mas que na verdade eram agentes infiltrados do Estado, isso foi divulgado na época, né? A Carta Capital fez uma matéria muito interessante lá sobre os segredos de Meire Pós, a contadora do Youssef. Né? E isso precisa voltar. Isso estava prestes a ser revelado, junto com muitas outras coisas, né, Miguel? Então, tudo isso precisa ser passado a limpo. Né? Tudo isso precisa ser passado a limpo. A gente tem uma vantagem, né, que talvez não fosse esperada. Né? A gente consegue bater muitas coisas com o histórico da Vaza Jato, né, com essa caixa preta que está ainda violada ali, né? Ainda inviolável, né? Que está
que pode ser também, talvez em breve seja divulgado, e eu acho que tem que ser mesmo, né? Porque, veja, só para concluir, já te devo a palavra, mas o trabalho do Cristiano Zanin, que revela o seu notável saber jurídico por si só, não precisa de mais nada, de desmascarar uma parte, né, da Operação Lava Jato, foi exitoso, mas foi exitoso para a pessoa do presidente Lula. Isso é importante dizer. A história acaba aqui. A história da Lava Jato não acaba com a absolvição e com a inocência do presidente Lula. É o capítulo, talvez, o ápice, talvez o como a gente pode chamar, o grande momento aí, né? Mas não acaba aí a história da Lava Jato, né? A história da Lava Jato precisa ter o seu final. E o final só vai acontecer quando a verdade vier à tona e as pessoas que agiram mal, que violaram a Constituição, que violaram a lei, quando as pessoas forem responsabilizadas. Né? Isso não é um plano de vingança, isso não tem nada a ver com vingança, isso tem a ver com reparação histórica. Né? A gente precisa expor para a sociedade o que de fato aconteceu, primeiro, para que essas pessoas respondam, né? Para que se dê uma resposta, né? Definitiva para a sociedade, que não é admitido ataque à Constituição, à soberania nacional, à indústria nacional, ao nosso povo, né? Impune. E segundo, mais importante, para que isso não mais aconteça, para que a gente consiga aprofundar os estudos e os projetos e as propostas de reforma do judiciário, de reforma das carreiras do sistema judicial, para que isso não volte a se repetir. Né? Então, eu acho muito importante que a gente compreenda, né, que o trabalho do Cristiano Zanin foi maravilhoso. Né, junto com, não acho que foi isolado, mas junto com o trabalho de ser político de centenas de pessoas e jurídico também denunciando os abusos, surtiu um efeito prático que nos tirou do obscurantismo de Bolsonaro. Isso é excelente, mas eu acho que não pode parar por aí. A gente precisa ir além. O trabalho do Apio, que pode ser continuado por ele ou por outro, mas que tem que ser continuado, tem que prosseguir, tem que restaurar, tem que retomar, a fim de reparação histórica e de memória, né? O direito à memória da sociedade saber o que foi feito. E aí, para concluir aqui, parafraseando o Churchill, que não é o Churchill, né? A gente pode muito bem atualizar essa frase e dizer que talvez os grandes corruptos desse país sejam aqueles que se diziam combatentes da corrupção, anticorrupção, né, meu? Boa, boa. Agora, essa questão de criar uma literatura, né, uma bibliografia, uma ciência anti-lawfare, isso aí, com certeza, o Brasil vai dar uma grande contribuição para o mundo. Eu lembro, Fernando, quando começou a Lava Jato, foi um dos maiores desafios da nossa geração, de jornalistas, advogados, né, sobretudo progressistas, né, como é que a gente vai enfrentar isso? Né? Parecia uma máquina, a máquina mais poderosa do planeta, e era mesmo, né? Até que, inclusive porque conseguiu aliados poderosíssimos, o Departamento de Estado americano, o Departamento de Justiça, os membros da Lava Jato viajavam aos Estados Unidos para ganhar prêmios nos Estados Unidos, né? Tinha o apoio da mídia, da grande mídia em massa. A gente ficava assim, como é que a gente vai enfrentar essa máquina que a gente está vendo que está cometendo uma série de barbaridades? Mas enfrentamos e vencemos, né? Um processo ainda que está em curso. Mas é uma pergunta que eu queria fazer para você, nesse processo, acho que todo mundo acabou estudando, né, pela dinâmica do trabalho nosso, jornalístico, não sei, como advogado, estudando muito isso. Você sabe se tem outro caso no mundo de lawfare tão pesado como o que aconteceu no Brasil? Olha, Miguel, esse negócio de lawfare, né, eu acho que sim, eu acho que o que a gente entende por lawfare aí, né, sempre existiu, né, essa que é a verdade, né, se a gente olhar ao longo da história, né, não vão faltar exemplos de perseguições políticas travestidas de procedimentos judiciais,
Essa é verdade, né? Isso não é uma novidade brasileira. O lawfare não começa aqui, certamente, seguramente, não vai terminar aqui, né? Veja, para dar um exemplo básico, assim, né? Os processos de Moscou eram um exemplo de lawfare, né? Era uma perseguição política, de conteúdo eminentemente político, travestido de processo judicial, com julgamento, é tudo uma encenação. Aquilo é uma encenação. Você entra lá sabendo qual vai ser o resultado. Então, isso propriamente, né, não é uma novidade brasileira, e por isso que a minha tese de doutorado, né, eu busco ir além do lawfare, né, porque o lawfare é o óbvio, né, digamos assim. O lawfare, qualquer pessoa que pegue e leia a sentença do Sérgio Moro, você lê lá a sentença do Sérgio Moro, depois você pode ler também a da Gabriela Hard, que é o copia e cola, né? Você vai ver lá, não tem prova. É uma compilação absolutamente sem prova. Não existe, né? Não é questão de porque você defende. Cara, lê aquilo ali. Mas é um monte de uma bagunça, uma matéria de jornal, do Globo da época. Aí vem um monte de delação. Aí vem lá os caras da OAS lá, o Léo Pinheiro. Cara que nem é delator, mas teve benefício de delação. Olha que absurdo. O cara não fez delação, mas ele teve benefício da delação. O cara comprou a testemunha com benefício, bicho. Isso não precisa de muito, né, para ver que aquilo ali é uma fantasia, é uma encenação, é um teatro só, né? É um vernizinho ali de legalidade. Mas por isso que a minha tese de doutorado, que foi orientada pelo Pedro, né, meu professor, um grande amigo, meu sócio, Pedro Serrano, e eu trato ali do processo penal de exceção. Né? E a minha tese é que o processo contra o Lula não é um processo jogado descontextualizado. Né? A gente sempre teve no nosso país a criminalização da pobreza. Isso é uma marca histórica nossa. Né? Isso é desde a abolição da escravidão, né? o centro do controle da população desejada deixa de ser a relação escravocrata e passa a ser a criminalização. Né? O escravo tem a sua vida, a forma de vida criminalizada. Né? Logo o escravo vai ser liberto. Então, o controle social pela criminalização sempre houve. Né? A gente sempre teve aqui essa criminalização da pobreza com formas rudimentares e toscas. Né? Inviabilizar a defesa, não ter defesa. A defensoria pública é a instituição mais recente da história do judiciário brasileiro, né? muito posterior ao Ministério Público. Judiciário, defensoria, e eu diria que ainda hoje é algo embrionário que está longe da conta de tudo o que se precisa fazer, mas a gente sempre teve essa criminalização da miséria, da pobreza. O que acontece a partir de 2013, né, de, não é 2013, vai de mensalão, 2000, o julgamento do mensalão 2011-12, né, e aí pá, 13, com o legado aí da jornada de junho, que foi essa. A lei de corrupção, lei das organizações criminosas, lei de terror, isso não tinha, né? É 2013, né? O legado, porque vem essa mensagem de corrupção, né? Começa a Lava Jato, tal, tal, tal. A gente tem essa crescente, que é uma segunda onda da exceção, que é a criminalização da política, mas não é de qualquer política. Né? Ela é a reedição mais sofisticada da criminalização tosca da pobreza. É a criminalização do político que representa os ideais do povo. Né? Essa que é a tônica desde o mensalão que vai ser registrado na Lava Jato é a impossibilidade de se vencer o projeto popular no voto impõe que o projeto seja derrubado pelo judiciário. E aí se começa o mensalão, desde o primeiro Lula 1, né? Mensalão e Lava Jato, aí vem impeachment, e o Bolsonaro vem como filho legítimo aí desse movimento todo, né? Então, desculpa ter me alongado aí, mas só para fazer essa contextualização de que o lawfare está espalhado por aí e vai ter mais, vão ter outros episódios, né? Não é algo isolado, mas né, que a gente tem que contextualizar sempre, e justamente por isso desmascarar a Lava Jato é desmascarar esse arcabouço que a gente tem aí de controle social, de criminalização da pobreza e do autoritarismo judiciário que a gente vive ainda hoje. Maravilha, Fernando. Maravilha. Vou te chamar para a gente conversar mais sobre isso. Também tem... Quero ler sua tese. Manda para mim a sua tese de doutorado, que eu
eu estudo isso, gosto de estudar isso. Tenho também minhas teorias que eu quero te contar sobre essa relação entre a política e o direito. É isso aí, nosso bloco está terminando agora. Obrigado pela participação, volto sempre aqui. Obrigado, querido. Boa live para vocês aí. Um abração. Valeu. Agora eu vou chamar aqui nossa amiga Sara Vivaca. Olá, Sara. Tudo bem? Oi, Miguel. Tudo bem? Que dia bom para a democracia e para outras coisas mais que a gente vai tratar aqui. Mas eu queria falar dessa sua pergunta. Existe um lawfare maior do que o Lula? Existe. O lawfare do Lula, ele era autoritário, mas eu diria que o do Julian Assange é totalitário. Ele envolve diretamente quatro jurisdições, deliberação de juízes de quatro países. Ele é o homem, sem dúvida, o homem mais vigiado do mundo. Ele foi espionado na Embaixada do Equador pela CIA, com live streaming. Seus advogados foram espionados pela CIA, seus médicos foram espionados pela CIA, e ele possivelmente será extraditado para os Estados Unidos, onde ele viverá numa prisão de segurança máxima, onde ele não poderá ter contato com a família, sequer com outros detentos. E nós estamos falando aqui do grande inimigo do império. Então, acho que em termos de pessoa, de prisioneiro político, o caso da Assange, no meu tempo de vida, e possivelmente, espero que na posteridade também, e do que eu vi até agora, é um dos lawfares mais bem elaborados, com uma difamação da imprensa internacional, e durante muito estendido também, muito estendido. Eu diria que o lawfare é uma arma da guerra híbrida, uma arma de preferência, onde não se pode entrar com tanques, onde não se pode matar gente, jogar bomba. Os Estados Unidos têm como uma das suas armas da guerra econômica, a guerra híbrida, e o lawfare. E, no caso do Assange, é um lawfare que vai no âmago que estrutura o império, que são os crimes de guerra como política de Estado, a tortura como política de Estado, e um único homem que envergonhou a mídia corporativa e que colocou o império no chão. Então, eu queria fazer essa colocação antes de mais nada, e acho que hoje a nomeação do Zanin realmente é um momento de vindicação histórica, por muitas razões, e a gente pode entrar nos detalhes. Eu assisti uma grande parte, pelo menos umas 5 horas desse debate, achei muito interessante por vários aspectos, mas aí estou passando a bola para você primeiro. Maravilha. Inclusive, Gui, pode colocar na tela aí, está rolando a votação no plenário, já teve a votação no CCJ, né? na CCJ, Comissão Justiça, seja Comissão de Constituição e Justiça, e agora vai a plenário. Há uma expectativa de que o Zanin será aprovado com larga maioria, pelo menos é que os próprios senadores na CCJ disseram. Na CCJ ele já foi aprovado com larga maioria, eu já coloquei aqui, ó, quer ver? Foi a votação de 21 a 5, né? Ou seja, foi uma surra. Então, agora vai pro plenário, onde vamos ver, são 81 senadores. Já há uma expectativa de que ele vai... Concordo com você, Sara, que o caso do Assange é o mais cruel, né? Sobretudo no aspecto humano, porque é uma pessoa... A Lava Jato foi um processo contra um país inteiro. Muita gente sofreu, muito desemprego, empresas destruídas, né? Mas o caso do Assange é contra um ser humano. Né? Por mais que a Lava Jato tenha sido contra um país, ela, por ser contra um país inteiro, ela acabou também derrotada, né? Porque muita gente se revoltou. Teve uma insurgência. Né? A Lava Jato está sendo derrotada por um movimento insurgente contra uma operação que acabou adquirindo um caráter fascista. Agora, o Assange... Ele está muito sozinho, apesar de ter um movimento, você participa, ele ainda está muito sozinho. Tem alguma data já? Alguma data que se espere essa extradição? O que mais tem sobre isso? A perspectiva, Miguel, é de que ele seja rendido no avião até o dia 31 de julho. Se houver um recesso dos tribunais e não for decidido até os recessos,
poderá ser outubro. Eu, particularmente, considero que a administração administrativa já está selada quando você vê o teor das decisões, onde o juiz fala que a apelação do Assange é um abuso do devido processo legal. Um abuso do devido processo legal é o processo do Assange. Esse é que é o abuso, que se chama-se perseguição política. E não a apelação desse abuso. Então, assim, as perspectivas são realmente as piores possíveis. Eu imagino que o Assange deve estar vivendo os piores momentos da vida dele, e assim, todos que estão em volta dele, e acho que a liberdade de imprensa também sofre um golpe talvez irremediável, irremediável com essa extradição da Assange. É isso. Eu não sei se você ainda está aí, Miguel. Ah, mas não, eu não caí, porque às vezes quando eu boto a pessoa na tela inteira, é porque eu desligo minha câmera rapidinho para pegar um copo d'água ali do lado, mas estava ouvindo. Tá? Eu achei hoje interessantíssimo essa audiência. Eu não sei que parte, que se você chegou a acompanhá-la, se você acompanhou partes. É claro que a gente não vai... Eu vi várias partes, não deu para ver tudo. Foi enorme o negócio, né? Foi horas e horas, mas eu vi bastante. Qual foi a sua impressão sobre o Zanin e sobre a Sabatina, de forma geral? Eu acho que o Zanin fez um golpe de mestre. Ele não politizou hora nenhuma, porque pessoas como Damares, Magno Malta, o Sérgio Moro, tentaram trazer ele para a polêmica política. O tempo todo provocaram ele para tentar trazer ele para um embate político. E o Zanin, o que ele fez foi se ter a lei que já existe. Olha, a lei diz isso, existe essa tese, existe tal outra, e a Constituição delibera dessa forma. Então, ele saiu de uma maneira, para mim, o que ficou claro hoje, paradoxalmente, eu acho que muitas pessoas colocavam o seguinte problema. A proximidade do Zanin com o Lula não seria um problema, né? Por exemplo. Acho que um problema que pode existir é que ele vai ter que se declarar suspeito ou, em alguns casos, que ele já tenha advogado antes. Então, aí perde-se um voto. Eu acho que esse talvez o lado ruim. Mas, paradoxalmente, eu achei que o Zanin se mostrou como alguém que... Eu tive uma impressão, uma intuição de alguém que vai despolitizar o judiciário, paradoxalmente. Por ser um cara que entende perfeitamente dessa problemática, e aí eu vou até fazer uma ressalva com o professor Rideu, com todo respeito. Eu acho muito positivo que o Zanin nunca tenha aparecido num programa de televisão, a não ser para falar do caso do Lula. Ele nunca saiu para falar das posições políticas dele, ele nunca saiu para falar o que, que ele acha de um aborto, o que, que ele acha das posições morais, éticas. E a verdade é que eu achei que ele é muito mais juiz do que ele é advogado. E isso é um ponto positivo para começar a despolitizar o Supremo Tribunal Federal. Por quê? Porque o juiz tem que falar só nos autos. A gente não tem que saber, dos autos para fora, o que o juiz pensa. Porque isso também tem que ser, de certa forma, adaptar ao formato da lei, adaptar à Constituição. Então, eu achei que, paradoxalmente, o fato do Zanin nunca ter dado uma opinião política em público dá para ele uma capacidade muito melhor e inaugura uma coisa nova no STF. Eu achei que essa nomeação dele... Inclusive, eu era uma das pessoas céticas com relação à nomeação dele, mas quando eu vi a habilidade dele de enfrentar esse Senado, de não cair nos jogos e nas inúmeras armadilhas que foram colocadas para ele, vou até falar de algumas delas, ele não caiu, ele não entrou na dinâmica da guerra que existe ali. Ele não entrou numa disputa com o Sérgio Moro, ele não entrou numa disputa com a Damares, ele não entrou com uma disputa da oposição. E achei que ele foi de uma... Ele mostrou, se o critério sabedoria, eu achei que o Zanin tinha esse critério. Eu achei que, realmente, dessa vez, eu tinha ceticismo com relação à nomeação dele. Eu vou dizer que eu saí com a impressão contrária, de que aqui entrou alguém que não se expôs politicamente,
que é importante para um cargo de juiz, por mais político que o STF seja, e que isso vai dar para ele uma vantagem. E vai trazer para a gente também, vai inaugurar alguma coisa nova aí. E ele não entra na disputa política. Ele entendeu que essa disputa política tem que ser feita ali no chão do Senado, oposição e governo. Isso deu muita força para ele. Ele não deu espaço para que ele fosse atacado. Ele soube, não é que ele soube rebater os ataques, ele não deu nem a superfície, nem o alvo para esses ataques. Então, eu achei que foi realmente absolutamente inteligente a sabatina dele. Ele entendeu as regras do poder, mais do que qualquer outro que faça o embate político. E acho que o Zanin mostrou também, apesar dele usar, por exemplo, ele usava a linguagem dele, era completamente livre de juízo de valor. Ele não fala assim, é o ataque à democracia no dia 8. Ele escolhe assim, o ocorrido no dia 8, as pessoas que foram detentas no dia 8. Então, ele já introduz uma linguagem sem juízo de valores. Então, a oposição não conseguiu atacar ele. Eles tentaram, eles colocaram uma cilada atrás da outra e o Zanin não caiu. Eu não vi ele cair nas 5 horas que eu assisti em nenhuma cilada. Inclusive, ele desmonta aquela lógica. Ele desmonta, com a postura dele altamente técnica, a lógica da propaganda, a lógica da guerra híbrida. Mas acho que tem uma outra coisa muito interessante aí também. Dentro dessa sabatina, foi como você pegar um bisturi e abrir o Senado Federal e começar a ver onde eles irão atacar e onde estão as pressões do Supremo Tribunal Federal. Foi absolutamente impressionante o lobby do agronegócio. Falou-se de marco temporal o tempo inteiro. O tempo inteiro. Na perspectiva do agronegócio. Aí eu achei que faltou a oposição ir lá e corrigir, porque não era papel do Zanin fazer isso. E para mim ficou muito claro a pressão que está sendo colocada no STF da questão do marco temporal. E tive o receio de que o Superior Tribunal, do Supremo Tribunal Federal, vai tentar arranjar uma escapatória. Ele não vai nem julgar a favor dos indígenas, nem a favor do agro. Ele vai tentar fazer uma conciliação de direitos. O Zanin falou muito dessa conciliação do Supremo Tribunal Federal, que eu acho que dependendo, pode ser problemática. Quando a Constituição é clara, não há muito o que conciliar. Né? Quando o direito é claro, você não concilia esse direito, porque isso não é papel do Supremo Tribunal Federal, é um papel muito mais de lançar a interpretação constitucional. Então, eu fiquei muito receosa com a organização, a estruturação do argumento do marco temporal. Você via o agronegócio tendo um discurso muito mais de centrão, um discurso mascarado, um discurso assim, nossa população está pobre, no meu estado, no Acre, as pessoas estão morrendo de fome, porque não se explora a Amazônia, porque não se dá dinheiro, não se coloca recurso. Indígenas são 1 milhão de pessoas com 13% das terras brasileiras. Foi um discurso muito mais lógico, errado e desonesto, mas lógico. Para quem é leigo e para quem não entende da Constituição, para quem não tem uma visão de mundo mais ampla, essa linguagem do preconceito, ela pode ser colocada de uma forma muito lógica e que pode soar plausível quando você não tem mais informações. Achei muito perigoso essa questão do lobby do agronegócio com a questão do marco temporal e ficou claríssimo para mim o nível de pressão que está sendo colocado no Supremo Tribunal Federal. Eu achei realmente marcante. Outra coisa que me chamou a atenção é que eles o tempo todo faziam perguntas sobre casos que o Supremo está julgando. Se o Zanin tivesse respondido sobre os casos, ele já estaria suspeito para julgar esse caso depois. Então, o Sérgio Moro colocou várias perguntas, Magno Malta, Damares, entre outros, colocaram várias perguntas, criando essa armadilha para o Zanin falar de casos que estão sendo julgados.
Em vez de, porque você tem que perguntar a posição geral, o que o senhor acha do aborto, mas você não fala, no caso 21, 13, que está sendo julgado, ele não pode falar, e ele saiu de todas dessas. Ele marcou a posição dele e saiu do caso concreto e foi para a lei. A lei diz isso e diz aquilo. Então, ele responde também. E nas entrelinhas, a posição dele ficou clara sobre muitos aspectos. Por exemplo, a Damares tenta falar com ele sobre que a infância é a questão mais importante para ela. E ele fala, ela fala assim, eu sei que o senhor é garantista, mas o senhor é um relativista da cultura que acha que em certas culturas é possível enterrar crianças vivas. Então, ela veio com todo esse ódio que ela tem das populações originárias, ficou muito claro. E ele saiu com a resposta perfeita, que a Constituição não aceita discriminar, mas para casos diferentes, tratamentos diferentes, é isso. É o artigo da igualdade que fala isso. Você não trata duas pessoas diferentes de modo igual, isso não é equidade. Equidade é tratar o diferente diferente, a condição de diferença diferente e a condição de igualdade como igual. Isso é a parte da Constituição. Então, ele mostrou realmente que tem um notório saber jurídico, mas tem uma notória sabedoria política, eu diria. Ele entendeu como se desviar das arapucas que foram colocadas uma para ele. E acho que uma coisa ficou anunciada, Miguel, não sei se você percebeu isso. A questão de suspeição, parcialidade, elas foram questionadas ad nausea. E, para mim, eu acho que essa será a estratégia da extrema-direita com ele. Ficou claríssimo também o ódio da extrema-direita ao STF. Eles não perdiam uma oportunidade de falar sobre decisões monocráticas, que aquilo teria que ser retirado, sobre o abuso de poder do STF, a credibilidade do sistema de justiça, a politização do judiciário, e só que eles fizeram isso em forma de ataque ao Supremo, e não de forma de crítica, porque essas críticas todas têm algum fundamento, sim, dentro do Supremo. Eles falam da invasão do Executivo, é verdade, o Supremo já invadiu as prerrogativas do Executivo por várias vezes. Mas aí eles vêm com as soluções de ultradireita, que é infringir a Constituição e de não entender que certas coisas têm que existir. Tem que existir a possibilidade da decisão monocrática. Ela não pode ser abusada. Eles não entendem que é a diferença de exercício de direito e abuso de direito. Isso não está na gramática deles. Aliás, tá, mas eles querem abusar. Então, esse foi um tema que eu acho que a ultradireita vai usar para atacar o Zanin. Da mesma forma que fala, qualquer decisão que o Alexandre de Moraes toma é taxada como abusiva, excessiva, vaidosa, eu acho que o Zanin vai ter essa dificuldade com esse Congresso. Eles vão tentar atacar o Zanin sempre na questão da imparcialidade, da impessoalidade e da suspeição. Então, acho que isso é uma coisa que a gente tem que ficar de olho nos ataques, eu acho que eles vão vir por aí, da extrema-direita. Também falou-se muito da visão deturpada de liberdade de expressão que a ultradireita tem, como se fosse um bem absoluto, não é? Ele é um bem relativo, porque não existe direito absoluto na nossa Constituição, nem na Constituição alemã, nem nas constituições democráticas do pós-guerra. Eles estão sempre dentro de um balanço de interesse quando existem mais quando existe um conflito, né? Por exemplo, a minha liberdade de expressão não chega a difamar, não pode chegar ao ponto de difamar as pessoas, porque isso já configura crime, está fora do exercício legítimo da liberdade de expressão. Como também certas restrições impostas em regulamento podem ser regulamentos legítimos, necessários para a existência da própria liberdade de expressão. E aí você vê assim, como a ultradireita deturpa a Constituição o tempo inteiro. Por exemplo, eles falam, onde a lei não é clara, tem que se devolver ao parlamento. Não! Controle de constitucionalidade é prerrogativa do Supremo Tribunal. E a interpretação da lei das demais instâncias. Então, ali foi muito interessante, para mim foi muito interessante, como jurista ver, como eles atacam a democracia a partir de um discurso legalista, aparentemente legalista. E se você não souber a complexidade
do direito, você pode muito bem mover massas junto com aquilo, né? Como, por exemplo, um dos deputados cita do padre Valadão, que estão sendo o discurso religioso dele está sendo criminalizado com homofobia. E o Zanin foi magistral na hora de responder. Ele falou assim: honrar a liberdade religiosa é honrar a Constituição. Mas existem, ela não vai chegar onde chega a esfera de direito do outro. Então, eles, sem falar nomes, eles usam a técnica que o Lula faz também. Sem falar nomes, sem usar categorias, sem criar juízos de valores, ele deu o recado dele. Então, eu vou dizer assim para você que se eu, pessoalmente, tinha alguma dúvida do Zanin, eu acho que o Lula acertou em cheio. Ele não caiu na disputa política, ele não deixou sequer a pressão acontecer com ele. A pressão política e de muita desonestidade que acontecia ali, ele não deu linha de ataque para essas pessoas. Fiquei realmente assim muito impressionada. Agora, falta, como sempre, o PT politizar e corrigir e fazer um certo embate das mentiras que são contadas ali em rede nacional, das distorções. Isso eu acho que faltou. Faltou a oposição no Senado. O Omar Aziz fez um contraponto importante. Ele fala: olha, essas pessoas que vocês estão falando que foram presas no dia 8 de setembro não são inocentes, eles são criminosos, eles são bandidos, eles estão presos dentro de razões jurídicas. Faltou esse tipo de embate. Agora, a gente sabe também que o Senado é uma casa pouco populada pelo PT, mas eu acho que ali perdeu-se algumas oportunidades de fazer um contraponto. Mas o Zanin realmente mostrou, para mim, mostrou um lado dele que não estava tão claro, a capacidade dele de ler o sistema e a capacidade dele de não virar linha de ataque. Que bom, hoje é um grande dia. Eu achei que ele estava inaugurando ali uma despolitização da política. Paradoxalmente, eu achei que é isso que ele estava. Achei isso. Muito bom, Sara. Deixa eu só dar uma notícia aqui, é um break news. Notícia ruim, mas enfim, também não é grande surpresa. Hoje tem dois. A gente estava esperando essa notícia, não essa, mas enfim, notícia sobre os juros. E tem também a votação no TSE sobre o Bolsonaro. Né? A expectativa é que um dos ministros indicados pelo Bolsonaro vai pedir vistas, né? Mas pode ser que ele fique inelegível hoje. Vamos ver. Mas tem essa notícia também. Outra notícia que a gente estava esperando era a reunião do Copom, que é o órgão que define os juros, a taxa Selic no Brasil. Havia uma expectativa de que poderia reduzir um pouco, porque a inflação está caindo e tudo, a economia está melhorando, a inflação está caindo. Né? Há já uma expectativa do juros ser reduzido até setembro, mas que se esperava que o Banco Central ia começar hoje, mas não começou. Isso é muito ruim, mas, enfim, está dada a notícia. Aí vamos esperar agora a divulgação da ata, que também vai dar uma indicação melhor sobre os caminhos, né, dos juros. Mas tudo bem. Eu só quero continuar ainda no Zanin, comentar um pouco sobre o que a Sara falou, que é o seguinte, Sara. Eu acho que a indicação do Zanin foi muito importante. Porque outros ministros que o Lula indicou, alguns foram bem progressistas ou indicados por forças progressistas muito, muito respeitados. Por exemplo, o Fachin, ele foi uma indicação do MST. Né? Como ele tinha advogado para o MST, ele foi indicado pelo MST e se revelou um conservador. E ficou claro, ao longo dos últimos anos, que a questão do garantismo era a questão mais estratégica, porque a esquerda sobrevive a tudo no Brasil, menos a um ataque judicial, menos ao lawfare. O lawfare foi realmente o ponto fraco que a direita encontrou para... Porque quando a gente está no campo da política, a esquerda ou ganha ou empata, ou perde e ganha depois. A gente não tem problema com a política no Brasil. A gente ganha as eleições, a gente, mesmo quando perde, a gente se recompõe rapidamente, a gente se reorganiza, né? Porque a gente
tem experiência do debate, tem experiência da organização. Agora, o Lofer foi a surpresa. O Lofer foi o que realmente pegou a gente desprevenido, porque não é debate, não tem debate político. Né? É um juiz mandando prender, e a gente, junto com os jornais, junto com a mídia, junto com o Ministério Público e setores da Polícia Federal, começa a prender gente, começa a chamar todo mundo de ladrão, criminalizar a política. Foi uma tragédia. E eu não consigo imaginar, e quando eu falo, por exemplo, tamanho de Lofer, né? É claro que é uma coisa só jornalística, até é besteira ficar criando ranking de qual foi o Lofer maior que o outro. Mas quando eu falo assim, da questão da magnitude do Lofer no Brasil, eu penso na questão do prejuízo econômico, né? Que foi muito doloroso para o Brasil. Ele destruiu muito, destruiu muitos sonhos, sabe? Muitos sonhos. E quando a gente fala em crise econômica, né? Quando a gente fica só no abstrato dos números, a gente não consegue ver como aquilo na pequena escala destrói sonhos. É o cara que pegou todas as economias, montou um restaurante em Itaboraí, porque achava que a Comperde seria, que ele ouviu, né? Que a Comperde seria a maior refinaria de petróleo da América Latina. E aí a Comperde não foi construída. Então, essa pessoa perdeu o seu dinheiro, perdeu os seus sonhos, e foram milhões. A Fundação Getúlio Vargas estimou que a Lava Jato destruiu 4,4 milhões de empregos. Uma estimativa conservadora. Né? A destruição econômica foi muito grande, o Brasil decaiu, se desindustrializou. Porque, por exemplo, muito se falava sobre a questão da necessidade do Brasil ter um projeto nacional de desenvolvimento, se reindustrializar. O Brasil estava se reindustrializando. Né? O projeto todo de construir refinarias era um projeto de reindustrialização, que é indústria de base, que você cria as refinarias, você cria... ao redor das refinarias seriam criados cinturões industriais para a gente produzir polímeros, produzir todos os milhares de derivados de petróleo, em vez de importar dos Estados Unidos ou da Europa. Então, seria um processo de reindustrialização importante, geraria muito emprego e geraria receita. E tudo isso aí gera meio ambiente. Meio ambiente, claro que é muito mais fácil você criar políticas sustentáveis com um país mais rico. Né? Tanto que os países mais ricos têm políticas ambientais, têm caminho para políticas, conseguem desenhar políticas sustentáveis. Enfim, foi muito cruel o processo da Lava Jato, e acho muito importante que o Zanin, ele marca, para mim, a reação da política, com P maiúsculo, aos excessos do judiciário brasileiro. Você vê que o Zanin está sendo apoiado não apenas pela esquerda, ele está sendo apoiado por todo mundo que entende a importância da política, todo o centro, parte da direita, né? Porque houve um aprendizado coletivo no Brasil, essa importância de uma democracia, que ela permite esse aprendizado acontecer, houve esse aprendizado. A sociedade, grande parte da sociedade aprendeu, até a mídia, uma parte da mídia importante também aprendeu, né? Porque eu estou lendo o livro do Emílio Odebrecht, impressionante, uma das reclamações mais duras que ele faz é contra a mídia brasileira. Ele fala que foi muito difícil para todo mundo, para todas as empresas, todos os réus, foi porque a mídia ela criou aquela narrativa. Ele lembra, por exemplo, que a Lava Jato chegou um momento em que ela criminalizou em sentença, até caixa 1. Ou seja, o que os empresários davam, segundo a lei, aos políticos, era criminalizado. E chegou um momento que a Lava Jato ela promoveu a tortura psicológica tão, tão dura com os réus que eles admitiam que os procuradores queriam. Ou seja, não, é assim, é corrupção, é assim, porque... E o processo de delação premiada... que o Brasil importou dos Estados Unidos, e foi um erro grave, foi um erro dramático, e foi aplicado de forma atabalhoada, de forma sem... Porque não era uma coisa nem muito regulamentada, não havia nenhuma experiência. A delação premiada e a leniência são muito duros, Sara, porque os Estados Unidos vivem muito isso. Os Estados Unidos não é exemplo de direito. Né? Porque que é 90% dos casos... de condenação nos Estados Unidos
são por autodelação, confissão forjada por pressão. Tanto que, quando você lê as revistas progressistas americanas, revistas de esquerda, tem várias. É impressionante como a questão do direito é central neles. É uma das bandeiras mais importantes da esquerda americana. A polícia americana pode usar, são métodos que nós consideramos pré-direitos fundamentais. Por exemplo, a polícia americana ele pode mentir para a pessoa e dizer eu tenho o seu DNA, quanto não tem prova nenhuma. Eles podem fazer o chamado entrapment, que é o agente provocador, criar a incitação para que a pessoa cometa um crime para prendê-la em flagrante. Sentenças completamente abusivas. Não existe pena de morte, Miguel, pena de morte. Mas eu estou vendo aqui que o Zanin ganhou por 58 a 18, né? As voltas que a Terra plana dá. E eu não sei o que você sentiu quando você viu o Moro ali, pequenininho, prestes a ser caçado, tendo que dar para o advogado que ele massacrou, tendo que aceitar que ele é o novo ministro do Supremo. Eu achei aquilo, nem em livro, se um autor quisesse escrever, acho que nem em livro sairia esse desfecho final, né, Miguel? Ah, isso é muito bom, Sara. Sabe uma coisa que eu percebo? Como que é difícil o Brasil ter final feliz no Brasil, na política brasileira? A gente tem tantos poucos finais, mas tem alguns, né? A vitória do Lula, agora a indicação do Zanin. Eu falo isso porque, por exemplo, vários países têm muitas histórias, né? Por exemplo, na França tem... É impressionante, a França é toda cheia de histórias da vitória da Segunda Guerra Mundial, vitória contra o nazismo, nome das estações, nome das ruas, placas com heróis. E eles fazem recorrentemente exposições sobre o dia da vitória, né, que tem muitas fotos sobre os parisienses pulando no Rio Sena, alegres, né? E o Brasil tem poucas histórias assim, mas tem, né? E vamos ter mais, se Deus quiser, teremos mais no futuro. Mas deixa eu colocar aqui a tela. História, né? A gente não conta essa história. Ela está sempre oprimida, essas vitórias, elas sempre vêm, alguém massacra, geralmente a mando dos Estados Unidos. Agora, você está falando dessa questão da Lava Jato, não é qualquer indústria também, né, Miguel? É a indústria que garante a soberania nacional, é a indústria de petróleo, é a indústria de submarino nuclear, e outras indústrias nucleares, é assim... É a guerra econômica mesmo. Se precisar, a gente quebra a perna da República, quebra a perna da democracia. A caça, faz aquela caça aos comunistas dentro dessa guerra econômica. É uma guerra econômica que envolve várias outras guerras. E eu acho, Miguel, assim, uma coisa super interessante que aconteceu quando o placar, e eles iam votando e o placar aumentando com o Zanin, você precisa ver como os senadores baixaram o tom da voz, ficaram pianinho, até o senhor Magno Malta estava menos saliente, porque agora eles estão com medo de quem vai julgá-los, porque todos ali têm rabo preso e todos ali têm um processo que pode chegar ao STF. Foi muito interessante ver também, à medida que eles viram que eles iam perder, como eles ficavam mais reverentes com o Zanin, como eles ficavam mais subservientes, com medo. Isso eu achei super interessante. Agora, outra coisa, Miguel, que eu acho assim, que é importante, eu faria uma pequena ressalva. Não tenho a menor dúvida da capacidade técnica do Zanin, não é isso, não é essa questão. O que eu estou falando é o seguinte: a vitória não foi só judicial. A vitória foi da mídia independente, a vitória de reverter o lawfare, foi a própria figura do Lula, foi o próprio legado que o Lula deixou na memória das pessoas, de poder comer, de poder ir para a escola. Eu acho que o Lula, ele se libertou, de certa forma, com o legado dele, com a capacidade de mobilização dele, com a biografia dele. Eu não diria nem que é nem o carisma, é com a própria biografia e com a mudança que ele teve na vida material. Eu acho que a vitória da guerra híbrida, ela não pode ser simplesmente atribuída ao trabalho de um advogado. Claro, ele soube conduzir aquilo muito bem. Mas aí acho que é uma inocência a gente achar que esse lawfare ganhava-se na justiça. Eu acho que, por exemplo, foi também o trabalho do grupo Prerrogativas, por exemplo,
que estava ali denunciando, fazendo os lobbies. Foi um trabalho coletivo da sociedade. A sociedade inteira não aceitou aquilo. Essa vitória da guerra híbrida, ela também nos pertence. Ela pertence muito à imprensa independente, que foi muito corajosa, que foi muito desbravadora. É, e eu lembro que, nessa época, quando eu não era dessa profissão, minha mãe falou assim, a profissão que eu mais respeito hoje no Brasil são esses jornalistas independentes. É, eles são muito corajosos e é um risco que eles correm diariamente quando falam. E eu acho que essa aqui, tem que lembrar de todas as dimensões da guerra híbrida. É uma guerra política, é uma guerra midiática, é uma guerra econômica e é uma guerra política também, e é uma guerra pessoal também. Então, eu acho que teria que fazer essa ressalva, né? Não é só colocar assim, você foi o homem que a grande vitória dele... Sei, ele teve uma grande vitória na condução do processo do Lula, mas não pode ser atribuído apenas ele, a soltura do Lula. Houve todo um movimento de uma sociedade inteira, essa vitória é nossa como país. Exatamente. Muito bem falar. Pessoal, ouve aqui o que a Sara falou, a importância da mídia alternativa. Então, se vocês puderem deixar alguma contribuição, algum superchat, a gente agradece muito. Sara, é verdade. É verdade. A gente estudou. Foi um grande desafio para a nossa geração. Foi uma luta política, luta na acepção clássica de luta política, que a gente teve que estudar muito. Foi muito difícil, a gente foi muita pressão psicológica, porque o que a gente acreditava, eles queriam destruir as ideias, né? Por isso que o Lofer é particularmente cruel. Você quer destruir o seu campo ideológico. Ah, não, é um bando de ladrão, a política não serve para nada, né? É difícil, e você fica... E houve momentos bem complicados, porque parecia que não tinha saída, era uma máquina gigantesca, uma máquina midiática, e era uma coisa assim que não deixava nem a gente respirar direito. As famílias, né, começam, os jornalistas, as pessoas começam a ficar sozinhas, porque as famílias começam a ficar reacionárias, né, os amigos ficam reacionários, aí você fica solitário. Mas a gente resistiu, ganhamos essa guerra. A indicação aprovada agora do Zanin para o STF por 58 votos, a 18, é um símbolo. É um símbolo. É uma vitória. Né? É um símbolo importantíssimo da guerra contra um processo midiático judicial que começou, na realidade, no Mensalão. Começou ali. Eu lembro do julgamento do Zé Dirceu, que a Rosa Weber condenou o Zé Dirceu, dizendo que não tenho a literatura não me permite condená-lo. Aliás, não tenho prova para condená-lo, mas a literatura me permite. A literatura não permite nada. A literatura precisa do caso concreto para existir. Não, e numa sentença que, curiosamente, foi produzida pelo Sérgio Moro, que era assistente dela, da Rosa Weber. O Moro tava nessa do Mensalão também. Foi super difícil, foi um caso, foi político, né? Foi político, mas foi um político em que eles tentaram usar uma cartada que a elite brasileira usa há séculos, que é a cartada do domínio do conhecimento. Usa milênios, na realidade, né? Essa coisa é muito antiga. Nós sabemos, vê como eles usam na economia, né? Ah, não, os juros têm que ficar altos por causa disso, daquilo, aí fala uma economia que ninguém entende, mas no caso do direito também. Né? Eles eram juízes que estavam... aí a gente leu muito, tem uma bibliografia, aí eu descobri que tem uma bibliografia sobre o lawfare no mundo, em que o neoliberalismo... Ele tem uma preferência pelo lawfare, para usar o direito, porque você despolitiza o debate. Né? O debate fica em teoria técnico. Então, você tira o povo da jogada. Você tira o debate político. Fica técnico. Muito como é que você vai discutir com... É uma coisa técnica. Você não sabe nada de direito. Cala a boca. Você não tem um doutorado em Harvard. Então, você não tem que falar nada disso. É condenado e pronto. Né?
Inclusive, hoje, na sabatina do Zanin, a gente viu isso, as barbaridades ditas por alguns senadores, descondenado. Ah, adoro essa palavra. Uma palavra antidemocrática, uma palavra pura... É difícil imaginar uma palavra tão antijurídica, tão antidemocrática, como que se você não é condenado, você é inocente. É inocente! É inocente! Não tem outra palavra. É, não tem descondenado. Né? Isso é ridículo isso. Se você não é condenado, é porque você é inocente, não tem meio termo. Né? Então, é ridículo isso. E, o fulano é delatado. Delatado? Delatado não representa nada mais. A gente viu os casos da Lava Jato, em que ela o Dallagnol era tão cara de pau, vazou isso na Spoof e na Vaza Jato, que o Dallagnol mandava reescrever a delação. Ele mandava reescrever para colocar coisa que o cara não tinha dito. Com a delegada Érica, você lembra que eles fabricam uma testemunha, finge que foi lavrado, finge que a testemunha existiu. Tá vendo? Mas isso foram vários casos, e foi assim, foi em escala industrial a Lava Jato. Né? Possivelmente, a justiça brasileira já comete injustiças há muito tempo. Né? Os instrumentos que eles importaram dos Estados Unidos permitiram eles subir a escala de injustiças. Entrar de sola na política, de uma forma assim mais... Agora, por exemplo, o preconceito contra pobre, que o Fernando Hideu estava falando, que é uma característica da justiça burguesa há muito tempo, né? Talvez desde o seu nascimento, talvez não, desde o seu nascimento, é claro que isso fez diferença na Lava Jato, porque o pano de fundo ali é que eles queriam pegar o Lula, que era um representante, que era um líder político, não porque ele era genuinamente amado pelas massas, pelos seus méritos reais, por ser um bom presidente, não por isso. Né? É porque ele enganou, porque ele era um enganador das massas, um demagogo. Preconceito contra o pobre, é como se o pobre não tivesse sabedoria para escolher um presidente. O presidente que o pobre escolhe não vale tanto, vale menos do que o presidente dos ricos, que é o Fernando Henrique, né? Que é o presidente que os ricos escolhem. Mas não é verdade isso. Né? É evidente, a democracia não é assim. O voto e a inteligência do pobre é igual, muitas vezes superior à inteligência do rico. Né? O instinto é igual... Pode ele ter que se virar com R$1.000 por mês, isso é uma prova de um grande jogo de cintura, você não acha, não? Sim, o rico não é rico porque ele é inteligente, o rico é rico porque ele vem de uma família rica, isso é óbvio. Ele explorou gente para ficar rico. Vem de uma família rica que na sua origem explorou a gente, ou ele próprio começou a explorar a gente, ou teve privilégios de acessar a educação melhor. Claro. A coisa mais idiota e antidemocrática é uma pessoa... a coisa que eu mais abomino é a pessoa que acha que é melhor que os outros. Porque isso, não existe ninguém melhor que ninguém. Teve pessoas que tiveram oportunidade de estudar mais e outras tiveram oportunidade de estudar menos. Tem pessoas que têm caráter, evidente, que existe a questão do caráter. Pessoas que são ruins de caráter, outras boas de caráter, de fato. Mas não assim por natureza, que alguém é muito melhor que o outro. Mas, enfim, boa notícia. Estamos terminando aqui essa quarta-feira com essa grande notícia. O STF está mais blindado. Blindado contra isso, a repetição de um outro malfeito. Eu senti que o Lula acertou muito. Inclusive, um dos senadores lá fala que um presidente de um país elegeu, colocou no Suprema Corte o seu advogado, foi o Nelson Mandela. Eu não sabia disso. Você sabia que o Nelson Mandela colocou o advogado dele na Suprema Corte? Então, eu acho que foi corajosa essa decisão do Lula. Ela foi corajosa, porque nós mesmos da esquerda criticamos isso. E hoje, quando eu vi essa batina, eu entendi que ele estava trazendo ali uma possibilidade de despolitizar o judiciário.
ele não entrou no embate político, ele manteve-se firme nas posições dele, ele não foi uma pessoa que foi igual um sabonete que escorregou nas perguntas, não. Ele enfrentou todas as perguntas, sem juízo de valor e sem politizar, mas com uma posição ali que dava para ver qual que era a posição dele. Fiquei na dúvida com relação ao marco temporal, qual que é a posição dele. Eu achei que talvez seja uma posição conciliadora. Vamos aguardar agora, a gente vai ter que aguardar ver como que vão ser os votos do Zanin, mas eu acho que ele é uma pessoa que vai gozar de respeito ali dos seus pares, e achei ele muito preparado politicamente. Paradoxalmente, eu achei que ele entendeu o jogo político talvez mais que qualquer outro advogado e qualquer outro juiz que não tenha passado por um lawfare. Então, nós saímos mais fortes dessa escola do lawfare. O Zanin, nós como sociedade civil e jornalismo, é uma vitória, porque podia ter sido o contrário, né, Miguel? Podia ter sido o contrário, a gente poderia ter perdido isso. Poderia ter o Bolsonaro ganhado e colocado um ministro ruim lá. O próprio Lula poderia ter colocado alguém mais pior. Porque até porque o Lula e a Dilma... Eles nem sempre acertaram na escolha de ministros, não. Mas agora o Lula foi cirúrgico. Ele sabia que o aspecto mais vulnerável do Brasil, né, nem Perfeito. Do governo Lula, dele Lula, para o Brasil, o aspecto Perfeito. Mais vulnerável é ter juiz que se deixa levar pela mídia. Porque isso aí foi o principal defeito do STF brasileiro, porque eu lembro, até juiz bom, eu não esqueço, tem algumas coisas que eu não esqueço, eu lembro do que o Lewandowski, que é quase se aposentou, né, entrou Zanin, que é um bom juiz, é um dos melhores do STF, mas mesmo ele, você vê o grau de submissão do STF à mídia, o Lewandowski ligando para o Merval Pereira para justificar seu voto. O Merval Pereira... todos os monstros, o mais besta de todos. Exatamente, o Merval é uma porta. Um juiz do STF ligar para aquela porta para justificar um voto como se a opinião do Merval valesse alguma coisa... É humilhante, eu me senti humilhado, porque eu lembro que eu vi a coluna do Merval, né, porque o Merval se vangloriando, claro, né, no dia seguinte ele abre a coluna se vangloriando, ó, recebi uma ligação do Lewandowski, claro, é bom para ele que tira uma onda de importante, agora é humilhante para o Lewandowski, para a democracia brasileira. Primeiro que o juiz não tem que... Não é que eu queira que ele queria que ele ligasse para mim. O juiz não tem que ficar ligando para jornalista. Ninguém. Né? Se quiser, no máximo, para a Constituição. Se quiser... Não, quer dizer, ele próprio tem que ir no plenário do STF e justificar seu voto para o povo brasileiro. Ele tem que justificar para o povo brasileiro o seu voto, por isso que os votos são publicizados, ou na televisão ao vivo, ou num documento que são disponibilizados, né, para todo mundo, para a comunidade jurídica, para o povo. Mas, enfim, isso aí foi geral. Não tinha um juiz com coragem, nem o Gilmar Mendes tinha coragem, também se rendeu. O Gilmar Mendes só foi virar a chave dele mais tarde. E não tinha o Alexandre de Moraes, virou a chave depois, né? Vários juízes hoje. Hoje todo mundo virou valentão. Todo mundo virou valentão lá no STF, mas não era assim, não. No passado, o Dias Toffoli ainda está cagão. E ele, não sei se você viu, o Dias Toffoli apareceu como opção dos golpistas naquela troca de mensagens do Mauro Cid, eu acho. No celular do Mauro Cid. Como o cara que eles iam confiar. Toffoli, isso não é muito bom para sua biografia, não. Você ser ídolo dos bolsonaristas. Mas o Toffoli ele é jovem ainda, né? Espero que ele termine o processo dele de metamorfose, né? Porque os primeiros anos dele foram difíceis, né? Ele foi um que se rendeu completamente à lógica da Lava Jato, da mídia. Depois,
Ele só mudou porque o Gilmar mudou, depois que o Gilmar mudou, ele mudou também. O Gilmar foi parte da engrenagem do Lofer quando ele fala, quando ele faz essa interferência numa prerrogativa do Executivo, que é escolher ministro. Eu acho que não, que isso é um atentado contra a divisão dos poderes. O Supremo Tribunal tem a última palavra numa decisão que é política, que é a decisão do ministro, um cargo de confiança. Se tiver um cargo de confiança, e eu acho que esse foi um dos pensamentos do Lula. Quem eu tenho plena confiança tem capacidade para aguentar essa pressão, que já mostrou, que viveu na própria pele comigo o que o Brasil tem de pior para oferecer. E não se desesperou e persistiu, né? Exatamente. Então é isso, Sara. Vamos já encaminhar para o final. É bom terminar a noite assim, com uma ótima notícia. Um STF... Eu não vou nem usar o termo progressista, né? Um STF mais garantista. Um STF em que a gente... Porque quando... Eu tenho a teoria, Sara, que o campo progressista, o campo popular, ele é organicamente garantista. As leis, as constituições... Pelo que eu estudei, elas foram quase sempre conquistas da classe trabalhadora. Você vê a Lei das Doze Tábuas, a Roma Antiga, a Revolução Francesa. Para a classe trabalhadora, para o povo, a gente precisa de previsibilidade, porque a gente não pode ficar na mão de juiz. Né? Eu tenho a minha teoria é essa, em que é preciso... evitar a discricionariedade, ou seja, discricionariedade autoritarismo judicial. O problema é a arbitrariedade. E quando arbitrariedade. Quando você tem segurança jurídica, é porque você está tendo arbitrariedade, ou porque a lei é ruim, ou porque os juízes são comprometidos, mas... Sim, a questão da arbitrariedade é uma questão muito forte no Brasil. Ela é muito explícita, né? Agora vamos ver se com a Zanin se completa. Vamos ver como é que fica o processo de revisão da Lava Jato, de punição do Sérgio Moro, punição do Dallagnol. Ele não vai poder julgar, né, Miguel? Esse aqui é o problema. As questões diretas. Mas cria um clima. Cria um clima. Muda, os ventos ventam mais forte para um lado, entendeu? Porque a votação é um sinal para o STF. O STF, aquilo ali é um biruto de aeroporto, né? STF. Para onde está ventando, eles vão. Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu fiquei abestalhada com o poder dos ministros da Suprema Corte. Porque no final, Damares pianinho com ele, quando viu que ele ia ser eleito, todo mundo tratando ele com a reverência de um Deus. Igual você vai na igreja, acende vela, Senhor, não sei o quê. Eu vi aquela corja sendo civilizada, apesar das mentiras. Quando eles viram que o Zanin ia virar, eles ficaram com medo. E aí isso fala de um poder até exagerado do STF, né? Eles dão a última palavra no Brasil. O STF é um problema em muitos aspectos, não da maneira que a outra direita critica. Mas eu achei que o Zanin hoje, você falou, ele é um símbolo, ele é um símbolo, ele é um símbolo, ele é uma vindicação, e eu senti que ele vai inaugurar uma coisa diferente sobre essa questão dessa politização do judiciário. Ele nunca se manifestou politicamente, isso é uma coisa muito boa para quem vira juiz, muito boa, porque ninguém vai poder atacar ele. Ele vai poder decidir sem ataque. Né? Você pega, tem outros grandes advogados progressistas, mas eles já foram na mídia e já falaram de todas as opiniões. Aquilo vira um alvo de ataque para um juiz. Então, ali, achei que o Zanin, aquela descrição dele, ele não revida quando ele estava no aeroporto escovando o dente, veio aquele marginal xingar ele, ele ficou calado, ele aguentou aquilo calado. Então, eu acho que ele vai saber bater o martelo com muita precisão. Fiquei muito bem impressionada e estou sentindo uma felicidade enorme, Miguel. É como se uma etapa daquela nossa luta tivesse valido mesmo, né? Dessa luta que toda a sociedade fez. A nomeação dele é nossa, de certo modo. Exatamente. Tem um desenho do Enfio que sempre fica na minha cabeça, mas quando eu lembro dele, que é da Grauninha,
né, que eu sempre acho muito legal, que ele deve ter desenhado em 1980, quando havia, quando começava a se enxergar a esperança da restauração democrática no Brasil. Né? Aí o Geroninho fala, está vendo algum, Carito? É esperança. Né? Enfim, um gênio, né? É. Era um gênio. A nomeação do Zanin também. É uma, de certa forma, é uma esperança que a gente vai, enfim, encontrar, né, alguns anos de normalidade democrática, que a gente precisa de paz. O Brasil precisa de paz, de alguns anos de prosperidade, desenvolvimento. Né? As perspectivas econômicas estão boas. E acho que é o seguinte, a ultradireita está ávida para atacar o STF de todas as formas possíveis, ficou claríssimo na sabatina, e eu acho que o Zanin, eles não conseguiram atacar o Zanin. Achei isso impressionante. Tentaram, de todos os modos, atacar, colocar armadilha para ele, e não conseguiram. Isso eu achei que foi uma coisa surpreendente. Ele não caiu hora nenhuma no embate com essas pessoas. Ele marcou a posição da Constituição, pronto, como muito parecia simples a fala dele, mas não era, não. Era muito elaborada e muito bem pensada. Então, isso eu achei também muito positivo, porque o STF vai ficar menos vulnerável ao ataque da ultradireita, tendo alguém que saiba fazer o que ele fez hoje nessa sabatina. Ah, verdade. Ele vai qualificar o STF com uma experiência muito importante, com um talento que ele, obviamente, tem, que ele demonstrou com a vitória sobre a Lava Jato, contra toda aquela máquina. Você sabe que o Zanin, ele foi uma escolha de Lula. O Zanin como advogado, não o Zanin como ministro do STF. Lá atrás, o Lula, como um cara muito importante, todos os grandes advogados do país, mais famosos, queriam ser advogados do Lula. O Lula, no final, ele escolheu um advogado mais jovem dentre todos, menos experiente dentre todos. Ele falou, eu quero esse cara aqui. Né? Porque ele achou o Zanin sério, ele achou o Zanin puro, e ele farejou o talento do Zanin. Ele farejou o talento. Ele farejou o talento. E esse Zanin é muito mais talentoso do que ele exala. Exatamente. Tem aqui um superchat antigo que eu acabei não lendo, desculpe. Como é bom ouvir a Laura Caprigione. Jornalistas livres, que bom. Ela participou aqui, tem do Luciano Nogueira. A mesma tristeza que eles sentem com o Zanin seria a nossa vendo o Moro no STF. Abraço, Sara Miguel. Ah, bem lembrado, Luciano. O Moro queria o STF, ele queria, imagina a inveja que ele... Nossa! A inveja dele hoje. Ele não vai nem conseguir dormir. De tanta inveja, porque ele virou ministro do Bolsonaro com a promessa. Ele é tão cara de pau que ele vazou isso, porque o Paulo Guedes, que é bocudo, acabou falando: não, eu prometi ao Sérgio Moro que a gente indicaria ele a ministro. Por isso que ele largou a carreira de juiz, que é uma carreira que no Brasil ganha muito salário, assim, ao topo do funcionalismo público. É quase impossível um cara que é juiz largar a magistratura. Né? Ele largou, né? Achando que ia virar ministro da STF. Não virou. É o sonho de carreira dele. E ele teve que sabatinar, ele ainda teve que estar presente. É horrível isso. Ele nem assistiu na televisão, não. Ele teve que estar presente e ver o advogado que ele massacrou tomar a coroa dele. É muita vindicação para um dia só. Eu vou ter que digerir isso. É isso aí. Então, Sara, muito obrigado pela sua participação. Obrigada, Miguel. Um beijo grande, boa semana. E, pessoal, abraço a todo mundo aí da comunidade. Eu volto amanhã às 5 horas da tarde. Guilherme, pode encerrar. Valeu, pessoal. Tchau. Tchau. Obrigada.